Sextou, rapaziada. Mítico Jovem. Puta merda. Seja tá bem-vindo mais um Pode para Sexta-feira maravilhosa. sexta -feira. Graças a Deus, né? Ó, hoje já trabalhamos bastante, já gravamos Rango Brabo, logo mais sai. 405 reuniões. Graças a Deus. Graças a Deus. Eu amo fazer reunião. Eu também, porque sempre depois de uma reunião vem coisas boas. Isso mesmo. Ou irmão. não, né? Como é que você tá? Tô bem, e você? Tô ótimo. É, sexta-feira é o dia do. Da... Vai o rever, dia, né? Vai rever amigo de infância. Tá feliz? Ô, mano, hoje eu vou trombar um amigo meu, ele tá vindo aqui, meu amigo de infância. Eu conheço ele há 20 anos, o cara estudou comigo. Lá do Espírito e... Santo. É, lá do Espírito Santo. ele tá aí, trabalha no Google, tava fazendo é. um bagulho, tá vindo pra cá. Cola Mít aí, Kerry. Não, pode vir, se na hora que chegar, pode entrar. Ó, mítico, nossos convidados de hoje. Já deixar um abraço pro meu, nosso parceiro Krigor. Verdade. Quase meu xará. Quase meu xará. É verdade, só tem um cria. Você entendeu? Uhum. Um CH ali, ó, um R, pá. E, ó, mas quero que batam muitas palmas que. Que nós já cantou de música dos homens. Verdade. Chorou, sofreu. Sem nem ter sofrido de verdade. Bate palma aí pro Márcio Arte, né, tio de Paula, nossos convidados de hoje. salva 90 graus! Vambora! Como é que vocês estão, irmão? <laughs> Pô, feliz De estar tá aqui com vocês, cara. Vocês. Às vezes, talvez vocês não saibam, né? Mas vocês são muito importantes no cenário nacional. Caralho, que da hora. O que vocês viraram para comunicação, vocês quebraram o tabu, criaram rede, criaram uma plataforma que é importante verdade, demais. Verdade, Então, a gente poder estar tá aqui com vocês... Os né? maiores, depois de, né? Depois de tantos Os maiores anos do Brasil, de, de né? estrada, de luta, Porra. a gente ainda poder ser ouvido pelo público de vocês é um privilégio ah, nosso. Ah, que Não, tá maluco. Desse obrigado. lado daqui, pô, ter vocês, <laughs> artistas consolidados. Num, num ritmo que a gente gosta, a aprender a ouvir com os pais e ter vocês hoje na nossa mesa, assim é tipo uma sensação de vitória, pô. De, é. tipo, caramba, deu certo o trampo e tal. <laughs> pô, não, isso é do caralho. Mas é. cês, tá, só pra começar, vocês têm quantos anos de carreira? De Putz, carreira. De carreira? É, é difícil também contar o certinho quando começou, mas. <laughs> é que, por exemplo, o Krigor não tá aqui, né? É. A gente fala que o Krigor é o nosso pivete, entendeu? Ah, <laughs> ele é mais novinho, Ele é nova, mais velho. novinho. Aí a gente fica sempre zoando ele. ele. O Krigor tem que falar agora último, 49 tá... anos. É. O Krigor tá com 49 anos. mas aqui ah, novinho, é. mas vocês, Mas vocês é. não tem muito mais do que 49 também? Tem, Epa. Ó, Eu tenho 54, Mata tá com quanto agora? Eu fiz a semana passada, 57 anos. Já 1 de março eu fiz 57 Mentira, anos. Que isso? É. É, Interessa, rapaziada, né, cara. Caraca, que a gente. Caraio, não, a gente dorme bem. Depois que a gente aprendeu que o descanso <laughs> da voz é o sono, então a gente tem que dormir bastante, né? Nossa, mas você tá bemzão. <laughs> parabéns, gente, parabéns. Imagina cara. chegar perto dos 60 <laughs> assim, pai? Que é... isso? É... Meu chegando, pai, ele tá com a 63, pouquinho. ele é um velho também bem. Também cuidadinho, pai Tá bem. Eu acho né? tá oh, hora. eu acho aí. feliz. Eu queria saber como vocês se conheceram. Eu e o Márcio? Ah. Bom, ó, no caso, é importante saber que o Márcio. Quando a gente pensou <laughs> em fazer pagode, alguma coisa assim, o, já eles já estavam tocando na noite, né? O, o Márcio trabalhava primeiro ajudando algumas bandas e depois Sim. o Márcio entrou no arte popular Sim. e tinha uma Por... casa aqui em São Paulo, chamava só para contrariar. Só pra contrariar. O nome era, da casa? É. O nome da é. casa era só para contrariar. Antes existir o grupo. chega na, na, na avenida na, na rua Barbosa. E era só, era só samba? Só samba. Samba de sexta, sábado de tarde Só que é o seguinte, sábado à noite e de domingo. Boa. Não, é, coisa os boa. melhores grupos. Os melhores. Você queria <laughs> aprender a tocar e nós estamos falando dos anos 80. 80. Ok? Então, era São Paulo a gente aprendendo a tocar. Não era um bagulho assim é, que era normal. Então a gente ia. Chegava lá, tava o Márcio, que já cantava demais. <laughs> o Leandro Learte, que era novinho, né? Tocava o cavaquinho, novinho, tocava. então e para eu entrar, que eu tinha sei lá 13, 14 anos, eu tinha Vocês eram moleque, mano. moleque, muito moleque. É, éramos todos moleque. Jovens. Eu tinha 14, mas tinha tipo 17, 18, é, sim. é por aí. E aí é, eu ia para aprender, mano, para aprender olhando, olhando e vendo é, batucada, esse cara cantar, esse cara do cavaco, é o melhor legal. da nossa geração, assim do que a gente <laughs> tem de voz. É eu sou fã. E tenho o orgulho de ser amigo, né, de é, dizer que ele verdade. é o melhor da nossa geração. Mas, ne, mas nessa época eu queria lá olhar. Você já olhava ele olhando? <laughs> não. Cara, quando de... ele olhava para mim, era eu ficava feliz. Gente, era muita gente. Ele já era... Já era, era cara, ele olhou pra cara. Ali, Ô, ele olhou para mim, é mim, mim, ele olhou é pra isso? mim. Isso, se ele cumprimentasse... Eu falo, não falei isso para você, Sim, já é né? verdade. É é verdade. verdade. Se ele fizesse assim, você... Cara, o cara do Arte me cumprimentou. Ah, cantando <laughs> e cumprimentando a rapaziada. Ah, mas espera esse momento parada, que Você né? tinha uns 14 anos, o Arte já estava. Já era um, era um grupo que tocava na noite. Já. Tá? já era um grupo que tocava na noite. Nós somos do bairro da Parada Inglesa, ali próximo do Tucuruvi. E a gente se conheceu no, no, no colégio. O Evandro, o Tchalinho, o Malho, o Pipolho. O Leandro era o mais novo da. Da trupe. Da trupe. Então o Leandro. Quando ele aprendeu tocar cavaquinho, vamos tocar nos barzinhos lá em Santana da Duarte de Azevedo. Aí Mas a, qual paga... era a ideia era para ser visto, era para ganhar dinheiro, Ou era para se divertir. Movimento? Era pra se divertir porque todo mundo tinha profissão. Hum. Eu, eu trabalhava já. Em... Trabalhava com o quê, Márcio? Eu trabalhava em oficina mecânica. Cara. Você era mecânico? Eu era mecânico, eu era funileiro, eu era. <laughs> eu me virava, sabe por quê, cara? Eu fui pai com 15 anos de idade, 15 para 16 anos de idade. Beleza. Então eu tinha que sair para trabalhar. A oportunidade a gente teve milhões, de coisas boas e de coisas ruins. Imagina. Entendeu? Tinha muitos amigos que na época eu perdi vários deles no crime, na droga. E assim, eu sempre tive uma mãe e um pai muito rígido. Meu pai era daqueles que não precisava falar nada. Só olhar. Só olhava. Minha mãe já chegava junto e já dava uns tapão na orelha. <laughs> é, minha mãe chegava junto e já dava uns tapão na orelha. Mas você era um cara que dava tipo trabalho na rua? Tipo assim... <laughs> não! Mas... Função, galera! Sabe o que é função? Saída do, Palmeira, Ô, do pai, vale Palmeiras, vai do Palmeiras, Se deixasse o tênis ir embora. <laughs> Ô, função, sério. Função vai, de função. época da... Eu conheci meus amigos, era todo... Todo mundo era da função. Entendeu? Na saída, <laughs> na saída do Palmeiras, dos bailes do Palmeiras, os caras falavam: oh, a gente se encontra lá no Tucuruvi. Certo. Entendeu? Mas quando chegava lá, os caras, um tava com um par de tênis, <laughs> outro tava com um raibão, diferente, porque acabavam os bailes da da, da chic show os caras saíam na função falavam mano eu não vou na função porque eu já tenho os problemas aí em casa <risos> entendeu <risos> chama cara... pai e mãe é chama pai e mãe eu não vou vai vocês aí os cara iam eu na função e depois a gente se encontrava eu, de manhã pela manhã eu se encontrava no dia seguinte oh, o que eu achei muito legal desse momento que vocês estão contando aí do, dos bailes e tal que onde vocês encontravam só para contrariar sim que eu achei legal foi que tipo por exemplo hoje se você quer ver o sei lá, seu ídolo assim, o cara que você gosta. Você tem que ir num lugar... é é um pouco mais difícil, né, Mítico? Sim. Eu acho que eu acho muito foda essa proximidade que o samba tinha do público. Uhum. porque pô o netinho consegui lá ver você de boa sim tá ligado e, e ver tantos outros que quem tocava mais ali nessa Cara, época ali era, era o, o, arte arte, popular, o Arte popular o, o, grupo, o grupo Sampa Sampa arte final arte, arte final o arte, arte final, final é. era o fundo quintal o fundo de quintal é. de São Paulo né? verdade nossa era é. um negócio assim Vixe, Maria é até difícil de, de contar não tem um filme né é. Mas não temos um... <laughs> e, e o que, que aconteceu como eles fizeram ali o um movimento, nos anos 80 ficou muito marcante. Aí vem o negritude daqui, de Carapicuíba, ganha o festival na Barra Funda e começa a tocar no Camisa Verde, que era o, o local quem tocava antes de ir pro Só para contrariar. Verdade. E ali era o point, então a negadinha. era a esquenta para ir pro Só para contrariar. Isso, é. isso. E aí é o seguinte, a gente começou a inovar muito, a inovar muito. A gravadora veio, contratou a gente. O que, que era inovar naquele tempo? Inovar era você tocar, por exemplo, tema de novela que não tinha nada a ver com samba. Em samba? Em samba. Foda. Dentro do, do camisa verde branco. É. E a galera? Você, você pegar um, titã, Quanto um Marvin, Titãs, Marvin, tá ligado? Você me chama, eu é. quero ir pro cinema. É e a galera certo. ficava é, louca. Tinha tudo isso daí. O povo ficava, ficava doido, era diferente. É, né? Juventude, né? Juventude é. pode tudo. Então a gente ah. usava E aquilo começou a chamar a atenção. E começou, então, as equipes de bailes que a gente ia antes de tocar, Chic Show, Zimbábue, elas viraram gravadoras é. e começaram a gravar esses grupos de pagode. Hum. O Negritude gravou, eles também gravaram. Sim. E aí aconteceu uma coisa. O Negritude foi para uma multinacional, para a EMI. Os grupos tudo grande ficou aqui em São Paulo. O Negritude, bum! Mas o que aconteceu com o Negritude nessa época que, bum! Teve não, algum ponto? Não, não teve, não tinha essa época. Não, não tinha, que, não, não tinha o não Jabazão, tinha. não. Não, não é, fala jabazão, Era o talento. É tipo assim, isso que eu quero dizer. Foi uma música específica, foi uma performance, o jeito de vocês. tudo. Ah, os caras tinham tudo uma, falar, falar, eu, mas... tinha uma um situação, louco, né, o negritude era o Earth É, mano. Tinha umas roupas, umas paradas muito diferenciada. O arte popular também tinha a diferi... o diferencial do arte popular também era o vestimento. Nós tá? colocavam umas roupas brilhantes. Casaco que... de visão? É, o casaco é. de visão é. e tudo mais. É. E tinha também o quê? A, acho que a batucada, a levada. É, é. O, o grande canto, destaque do arte, o canto. do arte popular era, era, era o canto. O canto, canto da né? rasa. Essa batucada deles é. era uma coisa que era característica. E o negritude era o grupo, a performance e a gente foi primeiro para o Rio de Janeiro que era o berço de tudo e foi para televisão é. aí virou movimento uhum. daí Aí depois veio, logo depois veio, foi vocês que Sim, foram pro EMAI. Aí depois, olha que engraçado, que hein? E depois exaltação. Não, samba. Mas, mas, mas como que foi para você juntar, fazer o Negritude? Como que foi esse início? Isso, mítico, boa. Do ne o Negritude é o seguinte. Por não? Era... É porque a sua história eu vi ali você 14 <laughs> olhando para ele, aí agora é, ele foi pro é. Negritude. Mas como foi para montar. O, o Negritude Júnior. Era... Que nome foda. Foda, <laughs> foda. É uma puta responsa, né? Você imagina, molecada levando o nome de Negritude Júnior. Então você tinha que explicar. Eles era. Primeiro assim, tinha era um time de futebol. Mas era. O negritude era os 50, moleque. Era uma banca de pretinho. Os neguinhos que iam pros bailes. para dançar e fazia passo igual nos bailes. Entendeu? Aí quando voltava, pô, ficava famoso porque por causa dos passinhos no baile. Aquilo ali era. Chamou atenção no baile. Era isso. Só que você vai na sexta-feira pro baile, Tira uma onda no baile. Sábado de manhã tem ensaio. É. Quem que vai participar? Dos 50? só cinco que <laughs> e a seletiva e quem fazia não, mano não cara é a natureza porque ensaiar é chato ensaiar não tem público não tem menininha é. mandando beijo ah. não tem ninguém a Sim, é, mas tá que tinha é que a fazer. hora do que o atleta o atleta tá ali no batente se é. que tá mais do que os outros entendeu Sim. foi exatamente isso que diferenciou foi natural então o nenê o Claudinho e o Vagninho eram os fundadores isso nessa mesma época eu conheci eles pequeno pivete o Claudinho era do meu prédio e aí eu, o, o Cláudio, a mãe do Cláudio, vendia coisas no, no campo. E minha avó, quando vinha do Imbu, eu ficava aqui no 18, perto de onde você morava ali. Que da hora, mano Tá ligado isso. a estação? O 21 ali? Lógico. Eu o vendia Vendia pipocão ali, doce. Já vendia maçã do amor com a minha mãe ali. Então você tá ligado? Não, não tinha uma renca de moleque ali que sim, ficava sim, sim. no trem ali vendendo? Eu Era aquilo. eu Minha mãe faleceu. Eu fui pro Parque P, morar no Parque P, quando no final da rua, Mano Brau. Foi dali que a gente ficou amigo, pivete. né? E começamos a, a fazer as coisas, começamos a, a fazer um pagode. Minha mina engravidou, igual o mal. É. Cedinho, por 16 anos. Olha aí, mano. A mãe do Levi. A mãe do assim, Levi. Eu, pô, voltei pra Coab. Quando eu volto pra Coab, eu já encontro meus amigos adolescentes. Hum. Os cara de 7, 8 anos. Só que 8, você é pai. Só que pai, tá ligado? Eu, eu, eu tocava num grupo na saúde. Que os caras já não tava querendo ensaiar, não tava levando muito a sério, que eu amava demais, aprendi tudo com eles, que era o um novo estilo. Mas que é onde eu ia escondido para ver o Márcio tocar lá no. <laughs> eu ia com eles. No só para contrariar. É, só que daí o negritude começou: por Neto, você sai daqui de Carapicuíba para ir lá para saúde, fica aqui, cara. Vamos aqui. E eu comecei a ensaiar com eles, ensaiar com eles. Entramos no festival. Cara, a nossa vida mudou. Nesse festival. esse festival o Festival do Camisa ganharam? Verde. Ganhamos em primeiro lugar com a Foché. Uma música. Oba! Oba, oba, oba! Nossa senhora! Oba, São Paulo oba, balançava oba, oba, assim com a poché, os neguinhos pulando. O quê? Que isso? Quer do aí, <laughs> a dançadombinha? <do> <laughs> e aí, além de ganhar, além de ser foda, o que, que mais vocês ganharam com isso? Ganharam alguma ajuda financeira? Não, ali era a oportunidade de gravar. A oportunidade, de gravar, oportunidade de gravar o primeiro disco numa coletânea. Então já tinha os artistas da casa. Uhum. Vocês iam entrar no é. meio do bolo. É. O, o grupo Pérola. Mano, é que vocês são, são pivetes, vocês é têm a idade <laughs> dos meus filhos. Eu, o grupo Pérola é o grupo Sensação da Molecada em São Paulo. É verdade. O Pérola é inventou. Que que e o que, que o Pérola tinha de diferente? É, eles também tocavam muitas músicas é, que eram de outro gênero, em ritmo de pagode. E eles tinham. Só tinha de moleque? O Leandro Learte no Arte Popular é. e o Só Preto. E o Só Preto. Que é um violonista que hoje que, toca comigo. E é músico hoje do. Que Leonardo era do Grupo Pérola. Nossa, mano. É. Até hoje vocês estão. Sim, Sim a mesma pô. galera. Que louco. O que, que aconteceu? O Pérola, que já saiu do Só Pra Contrariar, porque gravou um disco, é. falou que ia pro Rio de Janeiro fazer o lançamento. O Lembra desse cara? sonho história, da mano? gente era o Rio cê de, é de é Janeiro. Você é louco? Se pisar no cacique? Você cara cara é louco? O grupo de São Paulo. Sair daqui pra ir pro Rio de Janeiro era uma glória, glória. era uma. Modesta um glamour, Qualquer vamos dizer carioca assim. que viesse pra cá também. Ah, a gente, também. É. Só pelo fato de ser carioca. É. E aquele é. lance de. Que o São Paulo, o samba de São Paulo era é, diferente é. o samba do Rio, que existia uma inimizade. Imagina, nós conseguimos quebrar essa barreira. Mas então, conseguimos o, o lance, quebrar isso daí. O lance da inimizade era muito mais de falar do que realmente ter. Sim. Ó, Depois que sincero, os caras passaram a conhecer o samba de São Paulo, o samba de São tudo, Paulo passou a conhecer o samba do Rio de Janeiro, as pessoas principalmente, pô, aquilo mudou tudo. Mudou porque a amizade. Mas, mas, mas Netinha, né, também essa fase aí que vocês estavam inovando, não tinha uma resistência do, da outra galera? É, Fala, é, ah, os mais dele. velhos? É. Os mais velhos sempre tinha. Sempre vocês estão ouvindo essas músicas? De Beatles, é. virar é. o bico? É. Lógico que tinha. Você imagina, ter uma ideia, a Beth Carvalho. Bete é. Carvalho não gostava. Uh -huh. Não gostava. Eu sou sincero a dizer. A nem imagina. Ela faleceu é. sim. Sem, sem ter a noção do quanto a gente amava. Porque é ela era a madrinha do fundo de quintal. Uh -huh. E a gente tem que ser sincero: que o jeito de São Paulo tocar era muito diferente alguns artistas tá porque o, o arte popular aprendeu muito cedo sim todos os outros estavam aprendendo a tocar aprendendo uh -huh. a tocar o pandeiro porque o fundo de quintal mudou o jeito de tocar sim. além de trazer Ficou mais dinâmico vocês fala muito porque muito eles, eles mudaram os instrumentos sim o repique de mão né o repique é, de é, mão o tan, tan, tan. Tan. eles eles o, mudaram a tudo do banjo dentro do, do banco, samba então para São Paulo acompanhar o Rio de Janeiro no Rio de Janeiro sei se você fosse lá em qualquer esquina tinha gente tocando é. todo mundo sabia aqui em São Paulo a gente tava aprendendo entendi então levou um tempo para os grupos falar, pô agora estamos preparados para gravar certo foi isso que aconteceu nos anos no final dos anos 80 nós anos 80 onde os caras já tava enquanto todo mundo tava aprendendo os caras já tava mas o Márcio, <laughs> que que você acha que foi o diferencial da arte popular para aprender rápido essa levada. É Esse... aprender rápido. Isso. Cara, assim, eu principalmente eu eu, eu frequentava muito a escola de samba Vai-Vai e gostava de estar muito envolvido ali no meio dos sambistas. Então os instrumentos que nós ouvíamos era chocalho de escola de samba, era repique, era surdo, quer dizer, esses instrumentos eram muito mais acima do que uma voz. Então a gente eu principalmente moleque, minha voz já tinha que sobressair em tudo aquilo ali. E foi quando os meninos do Arte Popular me conheceram. Eu, eu já conheci eles do bairro. Tá. Mas falaram para mim que eu saí da vai vai tinha o um pagode na Dumont Vilares, no bar da Nirati No finalzinho da Dumont Vilares, com a, Avenida, na, com a Avenida Tucuruvi. E eu cheguei lá, e tô lá, amendo samba, tal, tal, tal. E daqui a pouco começou a música que eu gostava muito e tinha acabado de aprender, que era a música Casal Sem Vergonha do Zeca Pagodinho. E abri a boca para cantar, meu amigo. Na hora que eu abri a boca pra cantar, os caras olharam pra trás. Meu! Olha Ele não. Tem que fazer parte <laughs> foi parada assim. Mas era assim, é, mas foi assim. Mas você sempre cantou ou, ou cantar caiu meio que, entre aspas, de família de cor, cantor? Mano, a família a dele é de cantor, cantor. Aqui, ó, aqui, Meu pai aqui, cantava, essa minha mãe cantava tá Maravilhosa? Obrigado por todo o carinho, é <laughs> Minha filha canta também. A, fi... eu, mano, a família eu eu tem uma cantor. filha que mora nos Estados Unidos também que é cantora Ah, então desde Pivetinho você cantava. Já. Só que tem um detalhe, hein? Cantava, mas só que trabalhava de road pra quem? Pro grupo Sampa. Era road Ele era rode, Tipo, ele não tinha chance de cantar nos grupos é. legal antes de entrar no no Mas você ficava torcendo? Nem tipo, você... <laughs> um vocalista torcer o pé, toque prontinho. Cuidado, <laughs> ah, uma vez o Douglas, o Douglas. Testar o Douglas os microfones, do nada ele Só cantando. Do... Oh, vou nossa, testar o isso, isso, isso aconteceu. O Douglas, testar, ah, aconteceu Douglas um show junto com Raça Negra. Não lembro onde que foi, acho que foi Suzano. Cara, eu sei que o Douglas... Eu comecei... Tipo assim, passei todo o som, deixei preparado pra eles. Como não tinha microfone a mais, eu deixei o microfone reservadinho lá. <laughs> e Aí, ó. Eu fui cantar na hora que o Douglas olhou assim pra trás. Tira o microfone dele! Tira o microfone dele! Hoje ele fala assim, meu, eu deveria ter deixado você cantar. Eu estaria milionário. Você cantando, você cantando as minhas músicas. Eu falei, tá vendo, patrão? Chamei de patrão, tá vendo, patrão? Você me deixou cantar. O Leandro me viu lá na quebrada cantando, me chamou para fazer parte do grupo e tá aí, ó. Mas, mas... para você não teve outro caminho? Por exemplo, assim, quando você, que nem, você, você era mecânico, mas você Sim. tinha o um lance... Pô, mano, tá, tô aqui, romano. Trocando freio de carro, não sei o quê, mas quero cantar. Tinha essa vontade? Eu cantava na oficina, eu brincava com os meus amigos e tinha o sonho de ser um grande cantor, sim. Mas era algo que ficava na sua cabeça? Porque, pô, a gente sabe que cantar, ainda mais no, no país que a gente vive, é complicado as coisas. Sim, tipo, sim, sim. Pô, se, pá, certo, se né? pá, vou ficar como mecânico até o fim da minha vida e não, cantar mas nunca assim, acontece. Mas nunca assim, acontece. minha mãe começou a me dar base pra estudar. Aos 13 anos, meus pais se separaram. A minha mãe casou no, novamente, eu tinha mais ou menos uns 15 para 16 anos, meu filho já tinha nascido. E meu padrasto ele trabalhava na TV Cultura. Ele é, hoje ele é aposentado da, da TV Cultura. Aí ele falou: não, esse menino não pode ser só mecânico. Ele tem que estudar. E me colocaram no colégio para estudar. Eu comecei eu voltei a estudar. Só que assim, como quando a coisa começou a acontecer quando a coisa começou a acontecer de ir para os barzinhos e, e coisa e tal isso aí já tinha até um já tinha mais ou menos uns 7, 8 anos depois que minha mãe se casou e poxa o negócio quando começou a acontecer mesmo que até apareceu o lance do arte popular o nosso primeiro trabalho Canto da Razão que nós pegamos as nossas economias e colocamos ali para a gente gravar um tape meu amigo, aí as coisas começaram a mudar a partir desse momento. Como que era nessa época Boa, é, gravar estúdio? Quanto que custava, por exemplo, para fazer um CD? Era caro. Para ter uma música, por pra exemplo? Para uma música. Como que era? O Arte Popular foi assim. O primeiro estúdio que o Raça que o Negra gravou foi um estúdio chamado Cítara. É, uma travessa da Verde de Ibirapuera. O Leandro conseguiu escolar esse mesmo estúdio aí que foi gravado o primeiro trabalho do Raça Negra. Cara, ah, porra. E aí nós fomos lá. Mas era um estúdio muito simples, era um sobrado. Pra, era a parte de baixo, a parte de cima, onde tinha um aquário para fazer as gravações. Ali você colocava a voz e para os instrumentos subir, Tinha que ir lá no fundo do sobrado, puxar com a cordinha. Içado? É, era içado para fazer a gravação para vocês terem uma ideia assim hum. o mapa tá sendo até generoso está <laughs> sendo generoso é verdade estúdio era algo muito distante para quem era é. de samba imagino, é verdade é muito distante mesmo então você chegar num estúdio era o sonho que a gente tinha de poder sim. chegar uhum. e para ter uma ideia o negritude quando a gente ganhou o festival, a gente participou da gravação, Prateado produziu, Sim. e aí a gente gravou duas faixas no álbum. Pra gente gravar o nosso primeiro disco foi dois anos depois, porque a Zimbabue veio, contratou a gente, e o William da Zimbabue ficava juntando dinheiro para levar a gente pro estúdio, <laughs> e ele enrolava. Pô, um oh, né? mês que vem, é, você já tá, tá no tá estúdio. Ligado. Pô, a gente fazia uma festa, avisava a família. Daí passava em nada. Ficou dois anos enrolando a gente. Dois anos. Meu Deus, E de me vocês pensando. compondo? Compondo, fazendo tudo. A gente ganhou o festival em 89. Nós fomos gravar o primeiro disco em 91. Sim. <laughs> o Arte Popular Muito tempo. entender a, a sorte... dificuldade de chegar Sim. no estúdio, né? A sorte do Arte Popular é que o Leandro já tinha as músicas. Ele, ele, era, um era, ele, ele era, era um compositor. Ele era compositor. Já moleque. tinha, já. Meu, é... Que música é. ele já tinha nessa época, por exemplo? Ele já fosse... tinha a música que você falou, Casaco de Vison. Que é. a Como é que é o nome da casaco de visão? É. Casaco de visão, Megstar. É. Megstar, ele já tinha. Ele já tinha percepção, já tinha utopia, é gênio, já né? tinha o canto da razão, é já tinha canção do amor. Ele já tinha algumas coisas na casa dele. Porque o pai do Leandro também era cantor, ele era seresteiro. E, e o que é Leandro ganhou o um seresteiro? Seresteiro é um cara que faz seresta. Faz seresta. <laughs> Por exemplo, você não sabe o que é a noite inteira tocando. Não. Cara, passa a noite inteira cara, a a tipo, tocando, é. cantando, boemia. É. Vai para debaixo da janela e faz seresta pra. <laughs> Caramba, Antigamente, não sei se você. você né, era uma romanticão. Era coisa de romântico que... mesmo. Grita serenata. Janela, abre, serenata. Abre, tá lá, é. Faz a serenata, a mulher abrir a janela e ele tava lá. Isso, isso existia mesmo? Existia mesmo, cara. Nossa, eu nunca vi é. A é. paquera era assim. A, a paquera paquera, era assim. Você contratava os caras. Contratava já, pra ir é, tipo debaixo assim, da janela é, da mulher. Nossos pais, né? é. É. Nosso <laughs> é. Sim. Você contratava. Você paquerava uma pessoa. você contratava um seresteiro top. Organizava. Aí é, o cara cantar, organizava. Quando dava 10 e meia, 11 horas. A família já dormindo. Começava alguém tocar embaixo é. da janela e tal. É. Vocês já fizeram isso? Não, já não era do nosso, já, nosso tempo, tempo. Né? já não era do nosso não, tempo, né? Já não era do nosso era tempo. Era no nosso tempo. Eu que sou de 90 também. No nosso tempo era o carro de som mesmo. Era o carro de som. Era o carro de som. <laughs> é, no nosso tempo, a inovação era aquelas mensagens que você. O a cara mensagem. falava mensagem. É, clama. É, nossa, é. nossa <laughs> a pessoa ia é morrer de vergonha na janela olhar. Os é, vizinhos. É, é, dia é fora. Tão incrível. Parabéns. É, verdade, é ah, verdade. E tem uma coisa que eu acho que é legal falar, assim. Por favor. Esse, esse pessoal do grupo Pérola, que é o grupo do Só Preto, né? Uh -huh. Eles ganharam, é, gravaram e tal, e era o sonho de todo mundo gravar. Aí eles anunciaram que eles iam fazer o lançamento no Rio de Janeiro. Pô. É. Parou São Paulo e eles estavam indo acontece que teve algum problema lá no Rio de Janeiro que eles não não puderam ir para fazer o lançamento eles ficaram com tanta vergonha Ui. que eles alugaram um sítio aqui no interior de São Paulo <laughs> e ficaram e, ali tipo uma ficou semana sabendo depois Falando né? para todo mundo que era o meio no de Rio. comunicação cara é outra época Olha, né, cara? é mesmo Você coisa, é só... hoje em dia tudo tá ali ó não, eles... não é no Rio de Janeiro mundo ao vivo nos assistindo os caras lá no Iburu <laughs> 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 o <Escondido no risos> sítio <laughs> o sítio é. e eles que saíram. Eles que saíram por Negritude entrar no butiquim Olha hum. só, isso teve que acontecer. Por Negritude, que ganhou o festival, ficar no lugar deles no butiquim Cara, vocês... foi isso. O Rio de Janeiro era tão e tão deslumbrante assim para vocês. Vocês lembram a primeira vez quando vocês foram para o Rio de Janeiro? É, louco. é inesquecível para é que... todo artista de samba dos anos 90, é. pisar no Rio de Janeiro a primeira vez. Porque olha só, era fundo de quintal. Só preto Sem preconceito. Grupo, raça, pirraça, Bet, Zeca, Almir, uhum. Aragão, meu, era, era, Brandão. Tudo que acontecia tudo. de samba era Rio Ó, de Janeiro. Uhum. De Janeiro. Daí a gente começou a fazer o um movimento aqui em São Paulo. E por que que aconteceu isso? Todos eles eram muito estrelas, muito sucesso. Uhum. E os contratantes das casas pequenas começaram a achar que estava caro trazê-los, porque eles Além de lotados, começaram a se valorizar em termos de cachê. Aí hum. surge a valorização dos grupos de São Paulo. São Paulo. Hum. Então abriu a gente o, mercado. É o mercado. Abriu o mercado. A gente bom. começou a, a dominar aqui. Quando vieram as multinacionais, para você fazer sucesso. E engraçado, gente, até hoje, tá? Os grupos não se ligam muito nisso, é. mas até hoje. Se você não for para o Rio de Janeiro, você não vai ser sucesso nacional nunca. Uhum. Até hoje é a vitrine. Porque é a vitrine, cara. É Hollywood. É, Hollywood. <laughs> Aí lá eu, eu creio também que é tipo, como é bem. Tipo assim, os músculos de lá são. Pô, a galera. Que nem, a gente também é muito barrista, mas eu sinto que uhum. no Rio de Janeiro rola mais. Tipo assim, se eles deixarem, eles vão ficar só com o deles lá e é isso. É isso. Só é. que quando fura a bolha lá e você toca lá, é tipo assim, mano. Você teve fizemos sucesso de verdade. Tem que é. né? é. ser muito bom é. aqui é. pra ser é. bom lá. É isso. É, né? Você tem que abrir mão daqui de onde você já tá consagrado. Para começar do zero, humildemente lá. Uhum. E como é que foi a recepção de vocês lá? Nossa Senhora. Tipo, porque, Bom, tipo ó, você está na nossa no casa... Meu caso, aqui, no meu irmão. caso foi assim, foi um pouco diferente. Hum. Nós começamos a aparecer nos programas regionais de televisão. Por, por, por exemplo, o programa do Raul Gil. Era um programa que até era de nível nacional. Que era São Paulo, né? O Raul, São né? Paulo, São Paulo. Na TV Record. Uhum. Primeira vez que nós aparecemos na, na, no, em um programa de televisão foi um programa... Não como, não como profissionais, como amadores. Levamos o nosso primeiro LP Ai, O Canto da Razão. E era aquele programa que o Raul Gil tinha, o quadro que ele tinha que era a Boca do Povo e Boca do Forno. Ah, quando jogava os LPs. Tipo, é. é bom, ruim. É bom ruim. Eu lembro. Você lembra disso? Lembro, então, foi lembro. nosso primeiro. Caraca. Foi nosso primeiro. O, o nosso dali, já foi outro. O nosso uma. Você lembra aquele o Savério? Savério. Fizemos olha, o Savério também na Rui Barbosa. É, sabe é. quem que era? Olha só gente. Sabe quem que era produtor do Savério? Trabalhava como produtor assim recepcionando os artistas e fazendo as coisas. Quem? O Dinho do Mamona. O Dinho do Mamona. É. Quem, é verdade, mano? Mano, é. que doideira. Você mano, vê, cara. eu falo que o mundo é grande, mas ele é estreito, mano. <laughs> Você tromba todo mundo, todo ass... mundo. que doido. E mundo. na estrada vai costurando. Aí a gente faz amizade com o tempo, estoura. O Fabinho, o sim, sim, sim. organiza, pega o tape deles e leva para IMAI, que é a nossa gravadora. Uh -huh. E eles entram pra IMAI através da amizade de anos que aconteceu da gente ver o cara. Como produtor. Ó, oh, mas uma parada não. que Mano, a gente que tem que, um que louco, falar não. é <laughs> que, tipo, querendo ou não, o primeiro LP de vocês, assim, é sempre uma aposta, aquele lance. Foi, uma aposta, foi uma aposta. Mas é uma aposta, mas, Marcio, é, era algo já muito bom, pô. Já era bom, uma produção boa. É a primeira, a primeira... A era apareceu, a apareceu a de vocês, pandeiro, cavaco e viola. Tinha um teclado do o Leandro sabia mais ou menos, aí ele fazia uma introduçãozinha, e aquela introdução ia. E foi assim também, que, com, com a arte popular. O Leandro pegou um tape. Deixou na mão do Wagner, que era o irmão do Carlinhos da Cascatas Ele morrendo de sono. O Leandro fez ele colocar o toca, o, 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 a fita. Toca-fita toca a a fita do carro dele. ele meio que cochilando. Falou, Leandro, vou fazer assim, eu tô meio cansado. Posso <laughs> levar o Leandro morrendo de medo, não queria que ele levasse de jeito nenhum, porque era o único cassete que nós tínhamos. Ele Caralho. tinha na mão. E falou, tudo bem, eu vou, vou confiar em você. Nossa. Quando pensei que não, no dia seguinte recebi um telefonema na casa dele, o Carlinhos falou, meu vim aqui pro nosso escritório chegou lá e ouvi... o que que era Cascatas a eles. Cascatas era uma gravadora independente que só trabalhava na, na, na com... ser gravadora é era equipe de bar era equipe de bar só trabalhava com rap Todo na época foi crescendo né isso que eu queria perguntar porque a, a ascensão do samba no em São Paulo ela é, é quase colada na do rap Sim, totalmente. totalmente. E eu já gravei com o N. naldinha Isso que eu queria saber: eu... como que vocês não pularam do, do Batuque? faz batidas. <laughs> do... é... Então, é, meu, é porque a batida o... aliás, o Batuque era mais forte. Era uma coisa que já vinha de raiz. A gente já, já era do berço. Porque é gente. mesmo público, mesma galera, mesma ideologia. Todos os caras do rap dos anos 80 que vocês conhecer hum. periferia, com certeza, era pagodeiro, cara. Com certeza! Mano o Manu Brau fala. Não, o Brau. É... É, o Brau, é acho que ele ouve, ele ouve mais, mais samba do que rap. Curte muito. Aquele dia lá do aniversário dele lá que o Dexter, O uns... de Dexter. Nossa. Mas assim, o Dexter vai uma... soltar um CD, se não me engano, de e a... samba. É. É. E a gente. Por quê? Porque nós todos, os tantos os sambistas quanto os caras do, do rapper, a gente era dos bailes, dessas bailes, equipes bailes. que viraram gravadoras. Sim, sim, Era ali que a gente só dançava. A nossa disputa era de bailinho. A periferia disputava. Quem dança aqui, quem dança ali e tal. Você não podia ir na rua de baixo. Quem era de outro bairro... Não... Era, uma, era gangue, época de gangue, cara. Tinha muito isso de, de rua, né? De bairro, Sim, né? sim, sim. Que... Caramba! Como amigo. que era isso? Só explica pra gente como que era. Tipo assim, não... Aqui, essa rua aqui é a nossa galera que dança aqui. Os, os, a rua de cima os caras dançam diferente. É. De lá é uns cuzão. É... <laughs> é né? Cara tinha isso daí. Se a sim, gente mas... tivesse a noção da força da periferia, a gente tinha se unido muito antes. É sim. verdade. Mas... Era natural, uma coisa natural de moleque. Me espaço, uhum. território. Vamos, o cara tá vindo da rua de cima pra queirar as minas da nossa rua. Ah, tá maluco, Tá maluco? Tá maluco. <laughs> Quando chegava os neguinhos uh. na porta de casa lá, a gente tinha que botar pra correr. Eu tinha o um cachorro chamado Banzé, a primeira coisa que eu Banzé? vi. O Banzé? Banzé. <laughs> Soltava o Banzé, fala aí, Ritinha. Olha lá. lá e assim. os neguinhos lá da Vila Ed querer embaçar aqui na Vila Paiva, não vinha não. Filho. <laughs> Mas vocês iam pra outras ruas também, ou vocês ficavam nas ruas? Nós íamos pras outras ruas, com certeza. Ah, é? Porque aí tinha a parada do colégio. Pegava uma amizade com a rapaziada, pô, vamos lá. Essa coisa. Porque do os bailes, samba, né? Os bailes. Tinha os bailes. É, né? O samba e o rap. Então, era territorial. À medida que a gente foi crescendo nesses, nesses bailes, então a gente fez, depois de tanto, tanta briga, tanto tiro, morte, é, e tudo. Teve muito disso. A gente ah, fez amizades também. É. Então. O Brawl era a Zona Sul. Ele foi conhecer o Cali que era a Zona Norte. É. Mas teve um consenso Entendeu? ali na, na, na quebrada de vocês, de tipo assim, galera... Acho que São tá Paulo demais. tava muito hostil. Vamos, vamos diminuir aí essa, essa hostilidade aí. Mano, vamos ficar não na foi, moral. Não foi nada consciente, assim. Foi, foi por fatalidade mesmo. Eu não posso dizer na Zona Norte, mas na Zona Sul, a gente viveu uma matança. Você ia muito na Sul, mesmo sendo da Oeste? Sim, a gente cresceu lá, né? Os amigos todos lá hum. e tal. Eu, meu irmão faleceu na zona sul nessa mesma época, porque a a polícia ela era liberada para matar. Liberada, é, tinha um aval mesmo, né? Tinha um aval para vocês também no também oh, então é Então, se foi, oh, tinha os caras lá que preto, a gente morria né, de medo. É. é o tal de ticanelli e o Pim. Se, eu falava o nome desses caras, todo mundo já corria para dentro de casa. Então, <laughs> mas só que ele tá, é, o ele, ele tá e o falando Pim. de de dos bandidos de que cara tinha. cara contra cara, e que... a polícia percebeu e ela entendeu isso como oportunidade. Como a gente já ficava rivalizando com coisa de baile, uhum. Ah, se eles matassem, caía na culpa de seis mesmo. Vocês nunca ouviram? Vocês não ouviram falar, né? Dos pés de pato. Já ouvi, já okay. quebrado? Foi pés isso que aconteceu. De... Juntou cagueta da polícia, o ex, aposentado, vigia e os policiais de folga. Esquisei, eram os pés de pato. Os caras fizeram a limpa na zona sul. Matavam. Quando dava 8 horas da noite, quem estivesse na rua. Morria todo mundo. Que Mas morria é... era normal. Era normal. Nós passamos os anos é, na, 80. Na era um pouco menos, era um pouco é, menos. A gente passou os anos 80. É, era normal a gente apanhar da polícia por nada e não trabalhar. Era normal tapa na cara bica chute tal isso era a gente a gente normalizava isso dava risada no dia seguinte ou oh, se ontem outro se apoiou o cara se gritou né meu oh, você gritou o cara deu um tapa você gritou e a gente normaliza essas merdas é porque isso. infelizmente tá no cotidiano já né é isso é isso, é isso, é isso. nossa que horrível então, velho. É, é, foi foi isso que fez a gente se unir um pouco mais e entender que se a gente não fosse para música é. o rap não num... porque o, o rap era o único ritmo que conseguia expressar isso já Sim. desde o início, o rap falava tudo o que estava acontecendo. Né? É. Tanto que foi isso. Quando o Negritude gravou, a gente, a gente levava os discos dos Racionais para Brasil inteiro. Porque a gente era da mesma gravadora. De repente, a gente gravou a Zimbabu e Veio, a gente não sabia nada. Quando chega na gravadora, o Brau fala Ô Neto, Aí eu, ô Pedro Paulo, o que tá fazendo? <laughs> Pô, nós somos um grupo que não era Racionais ainda, o ah, do que grupo isso, dele. Né? Juro? Porra, é, é mano, foda. tal, não sei o quê. Ô Neto, participa do nosso primeiro disco. Ô, vocês, já, vocês já gravaram? Pô, não, a gente vai gravar semana que vem a gente entra em estúdio. A gente entendeu porque o Coelha tava enrolando a gente. Porque ele já tava produzindo o disco dos não racionais aí. É. Pô, tá, como que é isso? Aí. Fim de semana no parque. Fim de semana no. Vamos passear no parque. O que foi oh! esse som? Porque tipo assim minha mãe fala que esse som quando chegou chegou tipo homem na estrada tal, mas homem na estrada acho que é um pouco entre aspas um pouco mais pesado. Fim de semana no parque. Tá falando uma história pesada, mas tem um balanço né? Sim. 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 E minha mãe falou que essa música foi um foi uma, um divisor de águas que porque que não era uma irmão. coisa nacional acostumada a gente a ouvir, uhum. né? E a 105, que era uma rádio muito forte, foi a que se Sim. apropriou da questão do rap em São é. Paulo. E ela fez um movimento, nossa, brutal. E aí misturou o Negritude, que já era, já estava na EMAI. Uhum. É, já era EMAI. Mano. Sim, já era EMAI. E, e, porque o William tinha negociado a gente, Sim, né? É a aí a gente saiu levando o disco Paulo do foi... William. O Negritude levava para as cidades, porque o rap, o rap era regional, o rap uhum. era uma coisa aqui, de São Paulo. É. Muito sucesso, mas era aqui de São Paulo. Ó, uma coisa que eu tenho também curiosidade. Que mano. Porque vocês estavam muito colados no, nos caras dos rap, do, do pessoal do rap e tal. E o lance do rap tem muito esse lance, tipo, protesto, então é o um cara mais fechado. E não necessariamente eles são assim. Você conhece o Mano Brown, todos eles, eles são, tipo, mano, divertido pra caramba. E eu sinto que no samba, vocês tem que ser. Tô chegando na. Aqui, ó. <laughs> tem que ser um sorrisão. Não, não ficava esse lance tipo assim, ó. Vai, samba, sorriso, vamos, tem que estar tá bonitão. Não era uma coisa tão consciente para nós isso não. Mas, mas olha só, o rap não tinha muito como rir. Eles falavam que o rap era compromisso e o rap vinha denunciando a matança que estava acontecendo com a nossa geração. Então não hum. tinha mesmo como rir. Então você perguntava pro Brau e tal: Ô, oh, mano, por que, que você tá de cara feia? Eu tenho que rir por quê, mano?" <laughs> Mataram não sei quantos ontem em tal lugar. Em é. tal lugar aconteceu. Então, eles, o Racionais, ele, encar... ele encarnava a representação de todas as fatalidades que aconteciam ali, que saíam notícias populares. Então, não tinha como eles ficarem felizes, porque tinha o Bezerra da Silva, que cantava a Você história... É o mão, é o bicho. <laughs> Dos feira, malandrão, feira. do não sei o é. quê. E tinha o Racionais, que era a voz da juventude, falando o que estava acontecendo com a juventude. O que, que restava pro samba? O samba alegria, Falar de amor e falar de alegria. De amor. Não um de a gente amor, querer de alegria. Fazer amor. o que o rap tava fazendo. É. Né? De um chifrinho, né? Que tomou é. também. É. Mas, é. Vários, <laughs> E como não? Mas aí era estratégia, né? Aí era estratégia. era estratégia. Política aqui e conquista de espaço ali. O nome negritude, por exemplo, arte popular. Isso aí. É. Porra, arte popular. Arte é um popular. É um amor, forte é. É. Você imagina? Isso aí faz você explicar por quê. Cara. Nós defendemos essa arte. Sim. o que é popular no Brasil é o samba nós somos isso aqui viemos de tal lugar pô e negritude aí você tem que falar a história do preconceito no país né cara aí você tinha que contar a história da escravidão a história do porquê que o negro tá hoje Nete, abandonado nas favelas hoje hoje isso ainda é um, é um assunto óbvio muito mais falado ainda bem mas eu percebo que tipo isso é um assunto que quando se joga na mesa hoje é um assunto que você vê que isso vai Três, cinco assim, torce o bico, tipo, vai é, falar já disso. Já vai falar disso, é. Nessa época, como que era falar disso? É pior ainda. Porque, né, cara? tipo, a galera. A gente tava vendo outro dia umas perguntas estranhas dos anos 90, falando. Meu Deus! De gays e falando de pessoas negras como se fossem lixos. E foda-se, não quero perder. Era bem assim mesmo. Como que era falar disso? Porque, querendo ou não, vocês ali, tavam, além de estar tá falando algo muito importante, tinham de vocês na reta ali. Porque, tipo, pô vocês podia fazer o quê? ah já tô meio que encaminhado não vou falar disso não porque querendo ou não tem que levar comida para dentro de casa é. e às vezes aceitar o, o molde que estava sendo imposto ali só que não vocês as foram as piadinhas né isso brigaram na verdade assim ó o Negritude entendia que por causa daquela música que a gente estava fazendo a gente ia em espaços que nós não iríamos fazendo outras coisas do nosso Sim. trabalho e tal entendeu uhum. cada um tinha a sua profissão e tinha mas o Negritude levava a gente para espaços que a gente jamais pisaria na casa de pessoas importantes para tocar, nas festas, nas empresas. E de repente começaram a abrir os canais de mídia. Sim. E puh, a gente pode falar. Então a gente ia porque falava de amor, eles abriam as portas falando de amor. Mas isso, isso na época foi meio que como? Foi uma aceitação deles do tipo assim, mano, não tem como nós segurar esses caras. Não tem como, porque era, era cara, popular, é. porque era uma arte popular. uma arte, porque eu, Não pô, tinha jeito. Virou um domínio público. Os, né? os, os Playboy, nas escolas particulares, começaram a montar grupo de pagode, meu Vocês davam risada? Não, pra gente era. Moleque, né, mano? Tudo moleque. A gente oh, era tudo, moleque. Era era tudo problema, moleque. Não problema, Não, mas se vê um cara muito, muito loirinho se assim, tocando um pandeiro meio desengovernado, assim você fica. Ah, não! <laughs> tipo, seria a nossa vingança? <laughs> é. É, tudo que eu disse. Só um risinho aqui, tipo. <laughs> eu vou ser bem sincero com você, mas muito sincero. A gente entendia. Olha lá o do pandeiro, Alessandro. É. É não, vocês são bestas, né, A gente entendia que esse As cara tinha que, que ser Melhorar a performance hum. dele. Pô. Sabe que a gente. Que a gente fala, que a gente pensava é. caramba ganhamos mais um para nossa luta não é. eu tô ligado tá tô ligado, ligado? Pra no caso para gente puta mano esse, olha esse moleque mano vindo pedir autógrafo embora, ou né? os boys filho de presidente de banco filho de não sei quê verdade. montando o grupo de pagode é ou outro ou cantando rap era coisa nossa então a gente tava aquilo que a gente tava fazendo tava Ganhou valendo a pena um a gente nossa... mudou o país é a gente mudou uma geração cara a gente levou se olhava no domingo assim, ó. Era o Arte Popular no Faustão, sim, sim, o Negritude tá. no Gugu. É, na, outra semana, não... na outra semana, era o Exalta Samba, é. <laughs> o Crigor lá, todo, é. todo lindo, e, e os Travessos. E, mano, Verdade. a disputa de audiência no Brasil. Era o pagode. Era o pagode, virou isso daí. Cara. Foi uma coisa que, que, nós que, que a semana daqui? que a gente Como que foi esse momento? Que... Era tipo assim, no momento que vocês já estavam já foda. Era tipo, ó, essa semana é, é Faustão, hein? Vambora. Vocês é, preparavam é, coisas Faustão, pro Faustão. É, é, Gugu sempre tinha uma performance diferente. Rombas. Roupas, a forma de. Os caras gostavam muito de dançar. Eu era aquele que ficava parado lá atrás <laughs> mas com você a era capa. Mais tímido, né? Eu era mais tímido, mas eu gostava aqui de mandar o blá. tá entendendo? Os caras iam lá, faziam as performances dele, eu ficava ali quietinho. Aí hora da deixa, eu entrava. Nessa aí, época teve algum programa avanço. que você foi que te marcou muito. Você fez foi uma virada programa, de chave, gente... sei lá. A primeira vez que nós fomos no, no programa do, do Fausto. Como que foi? Ele não fez um. Ah. Se vira aí, bicho! Cara! Ele falou que a gente era o Cluclos clã do pagode. A gente tudo com aquelas capas. Que isso? Que isso, que isso? ele falou? Isso. Falou ao vivo! Meu deus. <laughs> meu, deus. Meu, deus. Meu, deus. meu deus meu deus falou falou, falou. Faustão falou Não, Faustão. e a gente nem aí com o Faustão o importante para <laughs> gente era o importante para a gente o que era? era audiência cara era a gente Não, ser bora. conhecido porque muitas pessoas conheciam a gente pela voz pela só pelas rádios e pelo vinil que comprava depois virou CD mas até então ninguém conhecia a carinha de quem tava e cantando. E como que era, né, Sérgio? Beleza, vocês fizeram Faustão na segunda-feira, a vida de vocês também já tava tá ah, muda. Ah, muda, porque também. o que acontece é que telefone na tela, pô, com certeza vão ligar e vão querer show, cara. Entendeu? Então, tinha, tinha, realmente tinha tudo isso daí. Eu, eu, e uma gravadora multinacional ainda, porque a primeira vez que nós fomos pro Faustão já era uma gravadora multinacional. A Cascatas nos levou a fazer programas regionais. E quando nós fomos para uma multinacional, o primeiro programa da multinacional foi o programa do Faustão. Caralho, é. cara, isso é muito foda. Vocês tiveram um momento de... um deslumbre bom, de tipo assim... Caramba, onde eu tô, mano? Entrando na van pra ir no, falso... pra ir no... O avião, o avião. Avião. avião! É verdade, era no Rio, né? Pegando Rio de Janeiro, no... entrar no avião, mas chique eu no avião. Né? Nunca! A primeira vez você de avião, eu tô, como que hoje foi? Eu tô de saco cheio. Dá um pouco de medo, aí o empresário zoando, falava, ó, vai chegar um negócio vocês você vai Tem ter que pagar que... a conta, <laughs> olha aí. Naquela eu época acabava... almoçava no avião, almoçava né? almoçava no avião. Tinha, tinha três alimentações, oh, né? Varig da vida era mó, boa, meu. né? Eu queria saber <laughs> do muito, do bom, do do muito bom. Dona se da de vocês, porque, querendo ou não pô vocês não, não devia ter uma condição tão legal e depois que virou começou a ter uma condição e aí aquela autoestima de pô os óculos na testa uhum. qual que foi os sonho de consumo assim da época mas não nada demais mas só o um lance de autoestima mesmo pra vocês. Teve esse lance esse ah, momento foi comprar uma casa cara Que foi? Foda primeira, primeira vez que primeira assinatura com a gravadora multi, com uma multinacional que chegou aqueles royalties aqueles advances advancesinho já uma casinha né um morar primeiro depois eu te pense em comprar um carro bom, depois eu te pense em ah, você fazer fez, Então você loucuras. fez as coisas certinhas, da, da forma que tinha que ser feita, porque eu já tinha uma base que, que eram meus pais, né? Uhum. Então, se fosse depender de, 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 de ter uma visão legal, a gente, nós não tínhamos essa, essa visão. Você já ia ter nós lançado um comprar carro, logo um carrão nervoso <laughs> com aquele dinheiro e gastar o dinheiro na noite. Ou dois, é, o mesmo de colorido. É, é, verdade. é verdade. Mas, mas você não te... isso, mas né? Deve... Deve... pô, sempre tem um amigo que dá deslumbrar um pouquinho mais, dá uma vida diferenciada. Tem, tem. A gente conhece. você também me conhece conhece de... artista que não tem casa hoje, não tem um carro e fizeram sucesso, e viveu né? Viveu tudo isso daí que nós vivemos. Como certo. que foi quando você começou a ganhar uma um... uma grana? É. <laughs> Ó, o Negritude era muito diferente nesse sentido. A gente era muito empresa já desde o início. assim. Hum. Né? Eu estava lendo um pouco da história do início de vocês aqui com o podcast, assim, o jeito de vocês pensaram, o que vocês fizeram. Mano, era... o Negritude era isso. Eu, eu vinha do mercado financeiro. Enquanto eu tocava no Negritude, eu trabalhava no banco. O Nenê <laughs> trabalhava em banco. O Lino, que era mais velho da gente, já era policial. Então, cara, a gente sofreu para a gente pegar o dinheiro, demorou muito. A gente inventou um, um negócio chamado fundo caixa. <laughs> então o dinheiro da gravadora, as coisas tinha, tava lá no fundo do caixa. O fundo do caixa estourado de dinheiro. E a gente tudo duro, mano. <laughs> duro, Ele... duro, <laughs> duro, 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 duro. Eu lembro do Lino, do e do Nenê e do Vagninho chamando para fazer fazer uma reunião e falando assim, meu, porque a gente estourado fazendo sucesso, já no tocando ah. nos lugares, andando Sim. ou no Butiquim, por exemplo, a gente já tava. É. E a gente era o trenzão aqui, mano. Aqui, como se eu tivesse no 18. Mas... <laughs> os instrumentos no trenzão. A gente Nossa. indo. Eu, eu tenho certeza. Cê, vocês vão ver depois. O povo que via a gente tocar voltava com a gente dentro do <laughs> trem, ajudando a gente a levar os instrumentos. A, o amigo nosso que tinha um carro... Porque você tem que entender o que é ter carro nos é, anos, no final, nos anos 90. É um que tem, né? É um era ou isso. outro, cara. Era um então, ou outro. A gente era muito rígido com dinheiro. Aí a gente fez a reunião para poder dividir. Aí, quando dividiu. Nossa, assim. Tá aí veio. Mano, aí, ó, vamos, cada um aí compra sua casa, compra seu que apartamento, hora, hora, compra alguma coisa. Hora. E aí foi mudando a vida. Enquanto a gente tinha esse diálogo de discutir sobre o que fazer com a grana e a reunião de continuar decidindo juntos, a gente durou quase que. Foram 15 anos juntos. 15 anos juntos, né? É. É, a, o fim, foi na minha cabeça Foi exatamente porque a gente chegou a lugares Onde a gente jamais imaginou que ia chegar E começaram a pintar oportunidades Porque o Negritude falava assim Sabe o que, que é o nosso sonho? É a gente ver atores negros contracenando Sendo protagonista na televisão Aí veio uma novela uhum. chamada Grande Família Sim é, a grande fa... Era Grande Família grande não família é um Grande seriado. Família é um seriado, seriado. Mas tinha uma novela que era Camila Pitanga A Norton Nascimento, que era o um núcleo de família negra que lem não lembro o nome da novela, que a gente foi, tá, viu... Não não, né? não, não, foi, não, não foi. Era na Globo. Que a gente viu a família negra assim, a gente... Caraca, o Brasil tá mudando, mano, que da hora. Aí, pô, a gente... Isso era muito impensável, né? Impensável. É. A gente precisa de ter senador negro. Aí vem Paulo Paim, mano. Sim, Paulo é Paim, lá do Sul. Uhum. Senador negro. Benedita da Silva, do Rio de Janeiro. Começou a ter políticos negros. E a gente vendo aquilo acontecer. Aí os caras vêm e falam, ó, então uma oportunidade. Porque eu fazia o quadro da princesa já no Gugu. Nossa. Aquilo ali. Meu também. sonho ter é. o príncipe. Você nunca fez. <laughs> Filha da mãe. É. Você fez muito sucesso, meu que Deus isso. do céu. É. E eu dessa geração, todos. os caras continuaram na música fazendo uma série de coisas. E eu entendi que aquele espaço era uma oportunidade de crescimento pra gente. Então uhum. eu não queria sair, não queria deixar de cantar. Mas o Negrito falou assim: não, já se você quiser, você quer apresentar a televisão? Então vai pra televisão, mano. Que da hora uma pergunta que você citou ele eu caramba eu sempre me confundi porque eu era moleque não tinha acesso à letra o se é um parça, né um parceiro é e, e a gente colocou o apelido dele de Chamburci porque por ele isso. chegava sempre tomando um danoninho tá ligado sempre tomando um danoninho e a gente pensou assim ó oh, nós vamos ficar fazendo propaganda chamando ele de danoninho não então então, avisa o Chambursi que tem Danone à vontade. Pra poder neutralizar a propaganda hum. gratuita. Tá ligado? Não, e quando vocês fizeram esse som, quando você fizer esse som, e aí ouviram um moleque, eu falei, mãe, eu quero o Danone Chambursi, mano. O que eles tá <laughs> falam? conseguimos é. a que gente que fundiu foi, foi isso era, foi, essa é a intenção para isso intenção. não era nome de uma pessoa <laughs> Xamburci aviso Xamburci tem Danone eu falei eu quero esse Danone que tem a vontade <laughs> aí eu. venha caramba meu irmão e essa música ela é você sabe que ela é um hino de todas as coab você sabe que Sim. coab não tem só em Carapicuíba Sim. é só pode ter a gente não sabia tá vocês não sabiam sabia. não a gente no, o mundo para gente era o quê a o coab de você cara qual coab que será é a cobre aqui de Carapicuíba mesmo. é que lá tem a 25. É, tem várias, sou da 2. Cresci, eu cresci, nós somos da Coab 2 ali. E, mas todo mundo achava que a gente era de Taquera. Mas por quê? Porque tem lá a é Coab também. Coab também e a Transcontinental é a zona leste total, Zona leste total, é. Que é a rádio que puxou o movimento. Então Aham. todo mundo achava que a gente era de lá. Então por vocês terem cantado algo tão popular também ajudou, né? Porque Muito. a, a galera falou pegou em nome, elas, né? A gente falou em nome das coabs no Brasil. Você lembra como foi o processo dessa música? Tipo, processo criativo desse lance de cantar, gravar e ver essa música explodir do jeito que explodiu, cara? Mano, a gente já tava, acho que no segundo, no segundo ou no terceiro disco quando veio essa música. nosso já, já de sucesso nacional. Eu tava no Rio, a gente fez a primeira parte o Vaguininho, que é a parte da Coab, tô chegando na Coab, tá, tá, Nossa. tal. E a música era pequenininha pra curtir, minha galera. Dá um abraço nos amigos e um beijinho minha em minha Cinderela. Falava o nome do pessoal do grupo, Netinho, eu também tô chegando, não vou te deixar sozinho. Tô levando o nenê aí, feijão, Claudinho <laughs> e Fabinho. Pede pro Lino me levar o saco, que a festa vai, vou lá até tarde. E avisa o Chambursi que tem Danone à vontade. Vai, vai ficar legal, pagode na coab no meu astral. Aí parava, a música era aí, ficava repetindo. Aí eu vou pro Rio de Janeiro e sento com quem? Quando a gente chega no Rio de Janeiro, que a gente já é excesso, quem cuidava da gente no Rio de Janeiro, uma, Anderson Leonardo. Anderson Leonardo. Molejão. Me... Pô, é, o Anderson é uma barata. <laughs> figura, figura, ele até hoje. Ele gente. cuidava da gente. Sim, ele, cara, é. porque o molejo não com tinha feito isso. Mas, que esse cara cuidava? Como, mano? E não deixava a gente paquerar as meninas erradas, nem ir pros lugares errados. ó. Tá, né? assim, não, não faz isso, oh, não faz é, isso. É, é. Rio a Janeiro, o morro cara. errado, você é. vai. Não, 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 esse cara aí não anda. Era não, muito perigoso. Ô, esse cara não deixa chegar. Então, ele é um nobre pô, é Anderson do, do Nobre e Vaguinho, que era dos Morenos hoje nosso pastor Vaguinho, é. esses cara cuidava da gente e o Anderson falava nego bola, <risos> <risos> me chamam de nego bola, <laughs> nego bola <risos> <risos> <laughs> vamos fazer é <laughs> época, apelido do meu pai, né? Então, um chamava o nome do pai do outro. Nego Bola, vamos fazer um sambaí. Ele vem para cá, balança, vem comigo no swing. Quero requebrar essa parte. É minha e do Anderson. Muita gente não sabe. Uhum. E o Joban Eu foi o no nosso balanço. maestro. Falou assim: então, vem o, o Coab vai, até né? aqui com a introdução de Jackson's Five, e depois viram vem para cá balança. essa alegria toda dessa música que é Anderson Leonardo do moleja é por que isso que foda, ele é tão alegre mano não sabia disso não, né? E o Anderson ele é um cara alegre só de ah, só, só de olhar para ele se é já nada, de é madura mas ele agora... sabe tudo hein é? sabe de tudo de Vixe, samba Maria. dos grupos e toca muito também né? sabe tudo. tem três caras sabe que... tudo quatro, né que a gente não pode mexer nunca que, é. É que se você deixar tocando ele fica três dias tocando direto <laughs> sem parar <laughs> fazendo é. as introduções <laughs> e sem repetir os caras são meio louco da cabeça ó Anderson Xande de Pilar, Xande, Xande também, Nossa, é outro maluco. Alexandre, Alexandre é. Pires é outro louco? Quantos uhum. anos tem o Alexandre Pires? O Alexandre tem, acho que tem é quase meio deve ser uns 51, coisinha. 52. É. Ele tem essa cara faz tempo, irmão. É, é, uma carinha. é mesma a mesma carinha, a mesmo, latinha, a bem. É é é essa mesma carinha, mesmo muito bem. Esse, ele eu não sei, eu lembro ela desde 96, desde 95. E o do tá Nobre, assim. esses quatro caras da nossa geração? Sim. Né, mano? Se Sim. Deixar. E o Leandro, né? O Leandro é o André Leandro também, que Não, o do nobre, quando ele veio aqui, ele, ele, eu, eu, eu falei, irmão, você só anda com cavaco, né? Ele falou, sempre tá comigo. <laughs> Aí do nada, ele tá aqui conversando ele, não, porque essa aqui eu fiz do nada, né? Eu falei, qual? Ele falou. Começou a cantar a Grande Família, que eu falei, que é isso, do nada o cara puxou e ele já meio do... Fez um put porrinho é Ele fez um put aqui mesmo. Não, esses caras são perigosos. Eu <laughs> fiz quando vocês forem entrevistados, eu já vou dar um toque. Fica esperto. esperto. Não, para vocês um então. Né? Uh -huh. Perigoso demais pra vocês. Nossa. Que vai ficar puxando, aí vocês já vão. E quando eu você escolher repertório, é se você barato. deixar, você grava só a música deles. É. Já canta Deixar. assim. Imagina o Anderson apresentando uma música. Pô, vem pra cá, <laughs> balança. Você, você já Eu tá crescendo, cara. É essa aí. Tá, mas tocou, na hora mano. que juntou a, essa <laughs> parte, com a parte que já tinha, vocês falaram, isso aqui vai ser sucesso. Ou, ou era uma música que, tipo, ah, legal, mas não sabe hum, se ia Não, é não tinha jeito, cara. Quando você ouvia ou mostrava pra alguém alguma coisa, ninguém já ficava, pô, já, que ficava, isso? Já o que é isso? É... Esses caras, quando eles lançaram a Lalaiá, Lá canto da razão. Lá lalaiá, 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 lalaiá. Até hoje, não tem um lugar. É. O No Samba 90, que é o projeto que a gente está fazendo agora. Vamos ter que falar dele também. Quando é. a gente chega nos lugares, eu, eu fico assim muito impressionado. E por quê? Muita gente não entende. Nós fizemos sucesso nacional na mesma época. Então eu estava no Rio de Janeiro, ele estava em Brasília. Sim. quando eles, eu ia para Brasília eles estavam na Bahia vocês quase não se viram não. né não ah, a gente quase não se via mesmo. não se via quando se encontrava era, era uma difícil. festa de carinho, assim mas, festa mas uma festa rápida né que eu já tinha que ir ali é. e tinha é. e tinha aeroporto às vezes, tinha os festivais que era muito legal é. porque o couro comia aí era concorrência mesmo é. Porra, não vamos... é. quem vai fazer o melhor show entrando do watch. nós temos que arrebentar <laughs> da hora. vamos arrebentar o Artes vamos deixar o povo e era mas... a mesma coisa lá no Artes e é também mesmo esquema mesmo esquema por isso que virou movimento porque os caras vai colocar tem... o mundo vamos pra baixo. Aí eu o, que, o que, que nós vamos fazer? É. <laughs> vamos fazer isso e isso. Pô, caralho. É é legal. Isso, é isso. pra cima. Porra, é mó barato. É, um, teve um show nessa época aí que vocês lembram que foi um... Foi estadalhaço mesmo. Quanto, quanto que era uma, uma quantidade de pessoas num, num show desse? Nossa, Quantas pessoas... Cara, teve que... um show no Parque do Carmo, que foi Nossa Arte Populares, Alta Samba e Mamonas Assassinas. Mamonas. Que é isso? Meu Deus, que rolê é esse? Loucura. As Esferas foi do loucura. Dragão. Cara, aquele lugar, assim, você vê aquele morro que é o mutidão, morro assim multidão. Multidão. A gente fez. multidão o nego desmaiando. Fez. Loucura. <laughs> loucura e o que, loucura, que a gente véio. fez? A de popular tão louco do jeito que era. Nós pegamos as nossas capas e demos pro empresário, pro hold, pro técnico. Falou: vocês vão entrar como se vocês fossem a gente. Vai começar a introdução a fazia... com a banda. <laughs> e e todo, todo mundo acha que é. E todo mundo. E eles tudo com a capa parado, assim, achando que era. Na hora que eles tiraram a capa. Meu, foi muito engraçado. É o um show ah, que é, nunca tipo... vai sair. Os caras. Uh, Pô, imagina <laughs> aquela multidão de gente vaiando. Vai, uuuh, Não, e uma parada que você falou né? que chamou a atenção foi Mamonas Assassinas, né? Tipo, era, era pagode, mas o Mamonas estava de um jeito que. Não, fortíssimo. Foi lá, fortíssimo. E Não. nós éramos da mesma gravadora. Quando o Arte popular, popular assinou com a Emai, nós fizemos a festa junto Vocês se encontraram? Arte... Sim, da hora, todo mano. mundo se encontrava ali. Se encontrava. A o era Dinho muito era muito bacana. O muito dinho, forte. pô, sabia aquele nome do nosso uma, grupo era um o que eu, que eu agora. Tá, pô, é verdade, Dinho. Foi o primeiro cara a assim, ter o um contato com o Dinho, foi eu. Ah, lá no Arte foi Popular. Isso. Ô, Mar, você falou um negócio que eu lembrei agora. Esses shows no Parque do Carmo, era a Transcontinental que fazia. Sim. E eles fizeram. Negritude Júnior, Ivete Sangalo e Cidade Negra. Meu Deus do, do céu. Certo? Aí a gente... A gente falou, cara, o que, que nós vamos fazer, né, meu puta Ivete e Cidade Negra, né? Aí fizemos. <laughs> <laughs> Dá medo, né? As loucuras que a gente fazia, Deus né? Só. Mas pra era uma. Já atenção, da hora. cara. Já tava é estourado, bom, né? método é tá bom, você faz o que você quiser. A gente é. pediu pra <laughs> gravadora o seguinte: a gente quer o um helicóptero. E como falou, mas não tem helicóptero pra nove pessoas. Não, não precisa ser pra nove. Vocês dão um helicóptero? Então tá bom, a gente garante o um helicóptero. Mas não tinha autorização pro negócio. Era um bagulho meio irresponsável até, mano. Nós fizemos, não fala que você chegar de helicóptero no palco. <laughs> Sabe o que nós fizemos? A banda tocando, fez a abertura, os, os subiram seis dos meninos, ficou eu, o Vagninho e o Ari, e com o microfone sem fio lá em cima. O cara levou o helicóptero parou num lugar que eu não podia nem descer. Eu sei que é o seguinte, ele só subiu e ele deu aquele rasante assim, ó, por cima da galera, e aí o pessoal do palco falou, ó, oh, eles Ai. ali, fala aí, netinho, salve galera, nós estamos aqui, estamos aqui, o povo, aquele, esse, <laughs> cara, <risos> que, doido, louco, que, louco, que negócio doido. louco, fazia umas coisas aí louco, o helicóptero, mesmo. putz, parou atrás de onde estava o povo, e o desespero, porque daí o povo correu para cima do helicóptero, largou o palco para lá e veio pra cá perigoso Porque. Eu... Meu Deus. Não, doideira, o, doideira. O, o piloto uu, subiu de novo. Cara, aí a gente falou: caramba, a ideia que era boa vai dar ruim, vai dar ruim. Aí o segurança. E todo, é todo. mundo olhando o helicóptero. Olha, vale é. virou o negócio, né? Virou atração. Aí teve que fazer uma corrente mano. pra poder. O helicóptero poder pousar. pousar. Mano, e aí, ué, ali a gente roubou a sala. É. Não precisava nem cantar mais. Não precisava nem cantar. Foi quanto tempo nesse rolê de helicóptero? Foi uns 15 minutos pra poder acontecer tudo. <laughs> e não, e tava rolando música, Pô, mano. Os caras fazendo tema. Oh, tá e fazendo certinho, a tema. Na é. hora que desceu, quando a gente subiu, mano, eu já, eu tô chegando, nossa senhora. <laughs> de... ah, a gente viveu momentos assim maravilhosos. Esse né? foi Dois, a maior loucura de show? Isso ah, aí é, que... é loucura. E quando loucura. não dava pra loucura. chegar, ou com ônibus, ou com a van? Isso e a, e a disputa, sabe? sabe? Explica eu... as disputas de. de... É, e, como como era, Quando de não dava produção. pra chegar, porque o público era muito grande. Não dá pra chegar nem com ônibus e nem com a van. Olha o problema. Não. O problema tinha, é bom. Não existe a solução. Ah. Sabe qual que era a solução? Oh, andando. Chiqueirinho do Camburão, da polícia. É. Por diversas pra vezes, para né? chegar no lugar. Aí Porque você o ônibus cara, chamava atenção. Escapa, se... <risos> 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 o artista vai é, se é... o ônibus. O artista da Ou ônibus ou Avan chamava a atenção do público, enquanto isso, a viatura tava dando outro rolê, entendeu? Chegava. E a gente lá no camburão chegava escondidinho para chegar no camarim para poder subir no palco. Se não. Senão, é. não e, chegava. e muito do sucesso que dessa doido. geração é. também era a luta de produção. Ah, o arte. Pô, o arte popular. Mano, eles deram um maior golpe baixo na gente da vida. Qual? É simples. Começou assim, ó, compra cinco negócios para poder explodir no palco e tal, cada ah, um. Eirotécnico, é. ah, né? é certo? É, cada um prontinho. comprava é. e tal. Aí a gente, a gente se matava. É. Porra, mano. Os caras tiveram a moral de ter um empresário que tinha indústria é, de, de, o Luiz de, tarandache. O tarandache, o tarandache. Então quando a gente colocava 20, <laughs> a gente é se 500. matava tinham um 200, cara. <laughs> Ah! Toda a música tinha oh, efeito. Cortina, cortina do... de. Mano, efeitos. tudo, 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 tudo. Pimpolho tinha o, o mesmo colete que o Dinho dos Mamonas usava. Depois teve todo aquele lance com eles lá, o Pimpolho passou a usar o colete. E a gente se apresentava nos programas de televisão e nos shows também com aquele mesmo colete. Aquele negócio Pimpoli. rodava de rodava fogo, rodava fogo ali. ali É, rodava de fogo ali oh, O Pimpolho, ele é um cara que. Bem Pô. legal. É, pena, <laughs> pena, pena. Pena que não pode <laughs> ver mulher. É, é, é que tem um lance assim: tem um, um DVD do Arte Popular. Que vocês já estavam muito consolidados, fazendo sucesso há bom tempo. porque que tem até, mano, tem a música. Eu decorei esse DVD com a minha irmã, que tem a música do, do Macaco. Vamos lá, criançada, imitando o macaco. macaco, macaco tchau, tchau. Que, pata, que DVD que é lá É o DVD Arte Popular ao Vivo Sem Abuso. Esse? Sem Abuso, Eu é, cantava essa música. É o Arte Popular mim, ao Vivo mano. Sem Abuso, que foi gravado. Nós gravamos a primeira parte na Broadway. Uma casa uhum. que tem ali na Marquês de São Vicente. A primeira gravamos um ao vivo ali. Gravamos um ao vivo. Aí o negócio cresceu de uma forma tão bacana que aí nós fiz, gravamos, resolvemos gravar ele o, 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 em vídeo, né? Fazer o. Um DVD? Um DVD. Lá no Credicard Hall no Como que, que era, que era essa, música aí, essa música do macaco de novo hein? Vamos lá, criançado, imitando o um macaco. passando passo pra taqui pra tacular. A mãozinha pra lá, pra lá e pra cá. Fazendo, fazendo passo pra taqui pra lá. Mano, meu pai. É, meu pai cantava essas músicas. De novo, de novo, de novo. Eu era criancinha, aí eu ficava, nossa, foi muito foda. E aí o outro fez pro filho dele essa música. Sério? Que da hora. E o lance foi que, tipo, eu tava querendo falar do Pimpolho, mano? Porra, é, deu uma coisa. Na hora que começava. Eu falei assim, nossa, essa eu amava essa música né eu é. amo até hoje só que se olhar para o Pipolho ele tava com a carinha de safado tipo é, agora é eu. Mas é assim, qual a é a origem dessa música do Pipolho é. essa música foi uma explosão não essa né? música era o fez o Leandro fez também, pensando mano. também no no, no, no próprio Pipolho né? mas porque ele, ele ele já era assim desse já jeito. era o jeito dele era o jeito dele ele tinha um jeito totalmente descarado de chegar nos lugares vamos fazer uma música para o Pipolho é. Porque o Evandro cantava, brincava de cantar, tudo. Era no, no caso eu, o Leandro e o Evandro, que é o irmão do Leandro. Vamos fazer uma música pro Pimpolho. Aí foi, fez, fez essa música pro Nem Pimpolho. Imaginava mas que voltado vocês... também pra criançada. Mas vocês imaginavam que ia ser essa explosão? Cara, a gente não imaginava. A gente, a gente não, não, não imagina nada, assim, pra ser sincero. Vai acontecer se o que acontecesse tá na mão de e Deus. E o Pimpolho, como ele ficou quando ele viu todo mundo cantando essa música, o Pimpolho? Ah, foi loucura foi loucura. Tudo quanto lugar, e até hoje, né? É. Virou uma Macarena virou Nossa, uma macarena é virou virou uma macarena ainda mais com a coreografia é. virou todo uma macarena todo mundo sabe o é essa é. música essa música é a, a música de festa é, de universidade foi, de foi gravado e foi gravado em vários junto. países também né sério foi, foi gravado em vários países agora essa música tem uma pipojo. música Pipojo, pipojo. Pipojo, pipódio é um cara bem legal pena que não pode ver mulher, mulher. ver mulher ó tem uma música também que pô não importa o samba que eu vou Pagode, rock, axé, rap, toca temporal, irmão. Temporal, cara, temporal. Não tem jeito. Abre não. a garrafa aqui, já sai temporal. Abre a latinha, <laughs> sai temporal. O <laughs> hino, cara, cara, é um dos muito doido. Mais esperados, cara. É, cara, é verdade. É, é, é. Até hoje, ó. No, foi gravado em 1996. Fazer... Aí o Tiaguinho gravou. Hoje, foi em 2000 e... Caralho, 2018, Caralho, cara. 2018, não. Por aí, 2017, 2018. Aí veio o Menos é Mais, gravou também. Revelação gravou. Que é o que mantém vivo, né, cara? Cara, mantém e as, essas regravações, público. né? Essas regravações Isso é o que mantendo man, a vai, vai mantendo a música atual. viva. Vocês que são... Mas essa música, eu queria muito saber da história dela, porque essa música, ela é tipo assim... É uma música atemporal, cara. Atemporal. Não tem hora pra tocar. Uh -huh. Tipo, cadê? Aqui, aí todo mundo já... É. Porra. <laughs> cara, essa parte é gostosa Tive o grande prazer de ter gravado ela, cara. Ó, oh, se você estiver. na... Ela e mais outras também, né? Na, na segunda-feira agora... Essa temporal aí, esse aqui, ó, ah. vai estar tá lá na nossa segunda absoluta. Segunda absoluta. Onde que, que é a segunda é? absoluta? É. Né? é aqui na Vila Maria. Vila Maria. É o um projeto que a gente faz de segunda-feira. Uhum. Eu com, com meus filhos com os de Paula. Que mandaram é um beijão para vocês. Um okay. beijo, <risos> sério. <risos> lançaram o trampo deles hoje aí. Falaram: o pai, pai, senhor vai lá, meu é Pô, os moleques são apaixonados. Oi, lançaram um, um beijão para minhas filhas, estão lá em Miami assistindo a gente. Ah, Quais são aí? os nomes dela? É a Suelen e a Juana. Suelen, Juana. Um beijo para vocês ainda Vinícius também. Vinícius. A Laurinha eu trouxe, Laurinha. Lá de é. É. Eu, é. eu quero saber agora o Por... que vocês que lançaram aí? Vamos Isso. falar pra galera lá. Ah, é, os de Paulo, eles lançaram um videoclipe deles hoje. Opa, qual... É. Que tá na. Tá, na tá, tá em todas as plataformas. Eu não sei o nome da música que eles lançaram, mas eu sei que o videoclipe aí. já tava bombando na, na, nas redes e tal. Procurem, como... rapaziada, acessem aí, aí. É, os de Paula, é só procurar. Mas eles. Eles é que pediram para eu falar o quanto eles. Vixe, mas. Ah, dá pra Era pra ter uma é. vida, né? Com certeza. É. Eu quero saber o porquê do, do projeto de vocês. O que está que acontecendo, onde vai ter show, onde a gente acha ingresso, porque eu quero ir. <laughs> Fala, quero Neto, ir. Fala Legal. Neto. Fala, Fala tudo, explicar. Neto. Bom, é o seguinte. O nosso querido irmão, que é o Salgadinho, ele lançou há quatro anos atrás um projeto chamado é, Amigos, do Pagode, Amigos de do Pagode 90. Não, foi em foi 2013. 2013. 2013? Tem mais tempo, então. Tem mais três. Então, o Márcio, Deus. o Crigor e o próprio Salgado saíram fazendo isso pelo Brasil afora. Todo o Brasil. De maneira mais rústica, né, Mar? Sim. Mais pagodão e tal. Uhum. Isso foi um projeto que a gente percebeu, tanto eu quanto eles, que o povo ama e sente falta. Com certeza. Ah, sente. Muito saudoso. Passa essa fase, todos esses grupos jovens começaram a gravar de novo as nossas músicas. Nos últimos cinco anos, todos os grupos novos. Regravaram, Absoluta, Beijo Geladinho, Tanajura, gente. Temporal. Beijo Geladinho. É, ah, é Eternamente é. Feliz. É. Pô, eles montes, gravando um tudo da gente. Do Krigor então, nem se fala. Nossa, é, né? porra. Do, do... Aí, a gente, aí eu chamei os caras e falei assim, é o seguinte, vamos fazer uma produção no nível do que a gente era nos anos 90. É diferente. Não é uma produção da gente fazer um pagode e tal. Vamos fazer uma super produção. Sim. Super produção, bem... estruturado, com imagem, com explosão, uhum. um super palco, uma o banda samba maravilhosa. samba simplesmente o samba dos anos 90. Tá né? um maluco, é, é. é pioneiro. Uma super produção. Então a gente foi procurar um amigo nosso que é o Thiago, que é da TS que faz o, o, os shows de todos os grandes sertanejos aí. Uhum. O as Gima, grandes produções, é. a Santana, todas as aberturas, todas as coisas. A gente, quando a gente chegou para conversar, ele falou: "Cara". Eu vou fazer isso com muito amor, porque eu cresci vendo vocês, né, cara? É, é a verdade. minha geração. E ele criou coisas assim que a gente. Quando a gente foi ver, né? A gente é ficou muito emocionado, assim. E falou: caraca, a galera vai voltar no tempo. Tem. Posso, posso ficar aguentar um, um pouquinho, né? Só um pouquinho. Tem, tem um <laughs> de é, quer saber, vai é. ao é, show. Quer saber, Ó, vai, tem vai momentos ali, cara, que aparece o Gugu apresentando, por exemplo, o Krigor, cara. É, Entendeu? nossa. Krigor <laughs> novinho, tó, você vai pra banheira, mano. Você vai pra banheira. <laughs> sabe, você volta, durante o show, você volta no tempo assim, e fala, caraca, eu vi esse dia. Ou a, a mãe... Você a gente se emocionando pra caralho. a gente fez agora... Já é assim. Um, né? Uma turnê decorativa. Hum. É... E, Chama decorativo, mas é para experimental certo. Foi no carnaval agora. Sim. Foram cinco shows que a gente fez. Como é que foi? Meu Deus do céu. Uma fala loucura. você, fala você, mano. Show de Campinas foi maravilhoso. Nós fizemos lá em Belém. A ah, galera fica louca, é, cara. Nós show fizemos do no interior assim. de Belém. É, foi... assim, o povo, a lágrima Mocajuba. descendo assim. Você fala, caraca. Cara. É qual é, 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 é o nome da cidade? Hum, acho que é Mocajuba, né? Mocajuba. Ah, o Nescauco sabe as cidades aí. Mocajuba Cadê? e Vardaé, né? Bacarena, Bacarena, Bacarena. Bacarena, já foi Bacarena. Já foi. E fizemos também no interior de, de Minas também. No interior foi de Minas. Em... Santa, Santa Bárbara. Bárbara. Foram cinco shows do, do Pagode 90. É. É, e esse, esse espetáculo, ele é um espetáculo para prefeituras, para clubes, né? São coisas assim muito específicas para a gente fazer. Porque a estrutura é muito grande. Hum. É muito grande. É, são quase, quase três horas de show, dá duas horas e quarenta minutos de show fora... Tudo que as pessoas. É uma experiência mesmo. Esse cara aqui, ele tá com 18 anos de idade, gente. Voltou, <laughs> pulou voltou, de moleque. Meu, ele pula. E a gente tá tem voando. que ir junto, não adianta ficar parado. Oh, o é pra, é, pra cá e a gente junto. Quando a gente sai do show, fala, puta que maratona. Mas, mas, é, pra, mas é prazeroso, é muito gostoso. Não, então depois é desses bom, cinco, cinco shows, vocês falaram, é isso. É isso, é isso. é tá certinho, mesmo. tá formatado. Uhum. E a estreia do show é no Rio de Janeiro, primeiro de maio. Do trabalho. É, a grande estreia no Rio de Janeiro, no primeiro de maio. Depois a gente começa a fazer todas as outras capitais. Sim. E aí a gente vai abrir a agenda, né tem uma quantidade de shows. e foi muito bacana porque esse é um projeto que entraram investidores, sabe? Entraram Sim. pessoas que acreditando, é, investindo mesmo para coisa poder tomar uhum. a proporção que tomou. É, e para as nossas carreiras tem sido muito bom. Sim. a gente queria muito que hoje o Kligor tivesse aqui que vocês iam Poxa. ver ele falar assim, não mas vocês voltam aqui quando vocês quiserem da emoção então, mano, dele legal, saca legal. porque é... A gente, a gente tomou um grande susto, assim. Ele é o mais novo, a gente cuida é. muito dele, assim. Porra. A gente tem muito amor. É o por nosso ele, bebezão. Né? Ele é um bebezão. <laughs> e, e, e ele passou mal. Ele passou mal na van. É o Márcio que tava com ele, ele na hora que ele passou ele, mal. Cara. E correu o hospital. Quando chegou lá, a gente achou que era uma bobeirinha, cara. Não, olha, ele vai ter que ficar aqui internado para poder Ficou ver. Uma então. lá. Ficou uma semana internado aí, Fazendo saiu exames, tá em casa. Tudo. Graças a Deus tá tudo bem. Domingo agora ele já começa a retomar as agendas de show do que o o ele homem vai fazer. Dizer, sim, sim. Sabe? Aí a gente. Então, ele pediu, né? Sim. Pô, adoro os moleques. Manda um salve, mano. Ele é maloqueiro, é. Né? Manda um salve pros caras lá, né? Pô, é. explica lá e tal, não sei o que. Tamo junto, tá né, mano? É, é. Mas que bom que ele tá bem, né? Não, não tá bem, tá, tá bem. Tá, tá bem. se tá Deus, recuperando tá... e vai ficar cada dia melhor. Ainda né? não abriu a venda de ingressos? Pro show do Rio de Janeiro, acho que abre agora essa semana. É site onde quer é, no Instagram. Vai ter um site, vai estar tá tudo explicando, porque a gente. É. Foi fogo, a gente só lançou falando que a estreia certo. é dia 1 de maio no Rio de Janeiro, a gente não pôs mais nada. Pronto. Aí você olha nas redes, mas, mas eu colocou mais aonde onde? Como Como que eu vou? E, e foi a estratégia dos caras, e eu acho que deu certo, porque na hora que ele abrir ali o local sim, sim, e vai tal, vai, vai assim, vai esgotar bem rápido. Com mesmo, certeza. que a galera tá muito O que, muito que a ociana? galera Sem pode dúvida. esperar desse show aí, hein? Show eu sei que vocês temático, não pode falar né, é show temático show temático assim os grandes sucessos é... a produção a produção muito linda como que cara. vai funcionar? ficar vocês três juntos fica os três juntos no, o tempo o neto inteiro vai lá canta aí daqui a pouco eu vou lá e canto a gente daqui fica a no palco o tempo, tempo lá... todo tempo legal, quando a gente dá uma fugidinha e dá, lógico, tal. dá pra dar uma fugidinha lógico, mas por exemplo lógico. na hora que é. o Igor começa a cantar as músicas dele que são as músicas românticas e tal Cara, é Pô, a luz e os efeitos que acontece, é. a galera já começa. A... Aí até a gente quer ver, né? É. <laughs> aí a gente eu volta. Acho que eu vou sair do vou lá pro meio da galera. É, Isso é. que eu queria saber, é. cara. Vocês não ficam? Como não se emocionar no show desse é, assim? Emociona, porque cara. Eu... tem jeito. Três amigos, cada um viveu a sua história assim, mas é meio que uma história junta, conjunta ali. Uhum. E aí tudo, Gugu, não sei o que, vocês vão visitando. A... Essas memórias, memória né, tio? Fora, fora é, os fãs que devem efetiva, chegar ela... pra vocês e falar: Na Ixi. hora. Mano, okay, esse aqui é meu filho. Nasceu com tal música. Nas... É. Eu já ouvi esse, tanto o nome isso. Dele... <laughs> eu já ouvi muito isso. O que vocês já ouviram de fã? Porque vocês ah, têm uns fãs. Funk... Mano, o funk... que, que tem, nasceu de, de Vi, Diaga? Ah, que nasceu <laughs> de Laurinha, de Vinícius, de Suellen. Mas daquela gente. Muita criança. Eu lembro que eu assistia Ao som de motéis. Dentro do carro. Eu, o quê? Eu assistia muita TV e vocês e vocês falavam as loucuras de fã. O que, que fã já fez de loucura para vocês? Porque eu lembro que naquela época os caras falavam, ai, ah, tava escondida no hotel, é, ah, é, me é. mordeu uma vez, sei lá o quê. O que que fã fazia? um? que, que ah, fã de fazer? Era o que mais acontecia mesmo. Sim. Você acha que tá tudo certo, tal, chega no quarto, tá tranquilo, e a mina conseguiu driblar tudo, fazer tudo, e você começa a ouvir risadinhas, as sai saem de dentro do armário. <laughs> mano, essas histórias ah, para mim, velho, é louco, Mas mano. as loucuras também eram era, era umas. Fãs de São Maria. Paulo, sair de São Paulo, por exemplo, Pô, lá para é. Porto Alegre. Tá e lá lá, pra, pra, você lá, de repente você vê a pra... do fã clube de São Paulo. É. Como pois que você vem? Viajando, viajando e Brasil inteiro, O ônibus indo assim, então total tá, e você elas para, vinham. né? Isso faz pra uma parada para comer alguma coisa, para quilômetros. Carro, os carros fazendo carreata Carinho. seguindo o ônibus assim, é. no lugar da parada de comer, os graus da vida Sim. O que foi? Não, nós estamos indo lá para Florianópolis. É, Floripa, Para caramba. Várias. Moral da história. Casamos com elas, né? <laughs> então suas esposas não da gente. A minha esposa era fã. Era da hora, fã. mano. Carai, que doido, mano. Tem algum motivo especial ali de ser vocês três? Vocês já eram muito unidos. O que, o que, que foi, tipo assim, pra escolher esse time? Márcio, Netinho e Krieger, mano. Cara... Tu pode dizer eu melhor, posso porque, melhor, porque eu fui convidado. <laughs> eu fui, co eu fui convidado. Pô, convidado. Olha só, tinha, assim, uma esperança muito grande... Da gente ter a volta do exalta completo, a volta do negritude completo, a volta do arte popular completo. Verdade. E nunca será completo se não tiver essas, essas pessoas, se não tiver o Krigor, Sim. se não tiver o Márcio, se não tiver o Netinho. E os grupos não tiveram esse entendimento. Eles não. não enfim, estavam uhum. em outros momentos, ou em outros projetos, ou com outros interesses. E nos últimos 10, 15 anos, era o pedido dos fãs isso. Sim. Ou, volta né não é isso Opa, a gente a gente sempre hoje. ouvia isso pelo menos faz um, uma turnê de despedida uma turnê, turnê comemorativa aí, né? cara foi foi isso que fizeram com que os investidores né e a, a Nescal que é o escritório que cuida disso os agentes dos artistas que sentaram e falaram, cara vamos ocupar essa lacuna já que eles não querem fazer a turnê vamos pegar os vocalistas uhum. e vamos fazer isso para rememorar o Brasil e foi um tiro muito certeiro assim foi uma coisa nossa, Incrível. eu tô muito ansioso. Se vocês não me convidarem aqui em São Paulo, eu vou ficar chateado. Vai! Convida nós você pra gente Vou estar lá com o maior prazer. Nossa! <laughs> pô! Vou dar trabalho, hein? Não tem problema. Se eu te chorar, e trabalho? o trabalho? vai é ser a gente chorar. Chorar! chorar. É lembrar os bagulhos, né? cara? Levar minha mãe, falar: minha, Pode mãe, levar. Mano, é. minha mãe <laughs> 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 vai. tem sua mãe? Hã? Ah, minha mãe tem 40. 20 não, anos, ela 47. É isso, 47, nossa geração, novinha. A geração da gente. A gente tá falando, vocês são humanos. Meio que estão desde o começo, mas como que vocês estão vendo a cena hoje em dia do pagode, do samba? Como que tá o momento para vocês da, desse estilo de música? É, Mar, fala a sua opinião aí, eu vou falar a minha. Minha opinião desse momento. Agora, acho que esse momento é o momento. É o momento que depois de uma pandemia, que as pessoas não estavam podendo sair de casa, é, o que aconteceu foi que muitos gravar, fizeram lives. Uhum. Eu fiz uma live bem bacana, o Neto fez, o Krigor fez. Isso aí despertou o interesse das pessoas quererem estar mais próximas da gente. A partir daquele momento que não podia dar um abraço, a partir do momento que você não poderia estar aí, visitar um amigo, visitar um parente, abraçar um filho, abraçar sua mãe, abraçar seu pai. Então, quando, graças a Deus, veio a vacina, que passou tudo isso aí que a poeira baixou, as pessoas falaram, Puxa vida, o que, que a gente assistiu em casa? A gente assistiu em casa, a rapaz, era dos anos 90. A minha rapaziada. Aquele, daquela, <laughs> pô, aquele pessoal aqui realmente fez com que a gente... Pô, a gente fez muita gente feliz, né? Fez, mano. E graças a Deus até hoje a gente continua fazendo as pessoas felizes. E esse projeto, o Samba 90 Graus, tem leva de encontro isso daí. É o um momento. É, um é um o momento é de trazer né, essas pessoas para perto da gente. E tem sido isso. Legal. Tem sido isso, graças eu, a Deus. Eu, eu, eu vejo esse momento também... Com um apelo muito bacana e respeitoso da nova geração. Sim. Tem. Sabe? Onde todos os grupos dos jovens, assim, eles gravam nossas músicas sem nenhum medo, sem nenhum preconceito, sabe? E isso faz com que a nossa Sabendo música. Sabendo que é gol, né? É! é. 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 Isso faz Sabendo com que a nossa é... música renove o público. Então, vem mais gente jovem. Tem bastante jovens é. no nossos. Tem cara. Eu lembro legal, que né? uma moça falou assim: Você tá cantando a música do Inimigos do HP. Eu lembro. <laughs> Qual? Quab City. Não é. Peraí, moça. <laughs> o Deixa netinho sou eu, eu! É. Não, é que o Inimigos regravou. <laughs> e foi muito nossa. bom, porque. Eles levaram, pô, imagina, eles trouxeram uma outra geração para conhecer a música. E agora as pessoas querem conhecer quem fez, quem cantou, quem, foi o, quem é a primeira geração disso. O, o trabalho que o Menos é Mais fez, ninguém imaginava. É. Um grupo que vem lá de Brasília. Brasília. Sabe? Fora do, do Brasília. eixo. Brasília. Saca? E, e, e contra tudo e contra todos, é. o moleque vem cantando de verdade, com aquela alegria dele, pega o nosso repertório. E, e começa a cantar e o, o Brasil é o, é o grupo mais estourado do com as nossas músicas. É, Isso uhum, dá trabalho. Sim. E por que que é legal? Porque eles estão trabalhando aqui, eles têm que fazer um show. <laughs> Tem mais 500 casas que precisa passar, tá ligado? Uhum. Então... Todo mundo vai trabalhar. Vai Quando um vence, que puxa fora a essa fila. Missão, fora essa é missão. o que o Thiago faz, é o, com Thiago, o Tardizinho. Quer falar o Tardezinho O é exatamente uhum. isso. O que o ferrugi faz no show dele, abrindo espaço e cantando as nossas uhum. músicas. O que o Dilcinho faz, Sorriso Maroto. Então assim, é, eu acho que a gente está vivendo um momento maravilhoso e ainda está chegando as meninas cantando tá tal, tal. É. Tem uma mulherada chegando ainda para movimento. Verdade. Tem muito para acontecer. Pô, que legal, né? porque geralmente a gente espera que a galera das antigas fica meio. Não, não. De, nossa, de, não, não, não fizeram não, fizeram isso com a gente, tá? Fizeram isso com então, a gente. Como a, já fizeram, que a gente, é não, não, pode, mano, a gente vamos não tem cometer esse direito o mesmo de eu. fazer com essa nova geração. É. Tá gente, certo. Dessa nova geração a gente tem que olhar com bons olhos, sabendo de que, poxa vida, eles acenderam fogo de novo. Mas com é vida. muito foda também para nova geração ver a geração anterior tal que ainda eu que faz sucesso ainda mas é tipo assim falar assim mano os cara fizeram uma música 30 anos atrás <risos> 30 <risos> e ainda cantam a mesma música e isso não quer dizer que vai tipo, ah, só não não é isso rapaziada. isso quer dizer que é consolidado é um mas essa absoluto é. exato é um, é, um, é um sucesso atemporal e eu sinto que muito por conta do mercado muito por conta das coisas impostas assim é difícil isso acontecer de novo Difícil alguém soltar uma música em 2024 que vai tocar em 2054, entende? Uhum. Porque hoje saem 500 músicas iguais e amanhã mais 500, é. enfim, funciona batida assim é a o mesma. capitalismo. Eu, eu, eu não sei se é por causa da quantidade das músicas. Eu diria pra você o seguinte: uma preocupação que essa geração não tem e que a gente, como jovem, também não tinha. A gente não tinha, a gente queria falar a nossa gíria da época, a gente queria falar os nossos palavrões da época, o que podia, só que a gente tinha uma figura de um produtor, e o produtor falava pra gente assim, ó, oh, lembra do Roberto Carlos? A gíria do Roberto Carlos era, aqui mora. Mora. Vocês podem falar isso hoje? A gente não, não tem nada a ver. Então, vocês querem que aconteça isso com a música de vocês daqui a 30 anos? O que, que o Roberto Carlos falava? Mora. É. É brasa, mora. É, é brasa tipo, assim, mora Mano, é do, ca... é, é, se é, se do você caramba, falar isso pra mim. É como é, tipo, é brasa, é isso, mora. Hoje. hoje vocês não falam isso? Nossa, se falar brasa, mora. O ah. ah, ah. que é tá isso? Tá Deu pra entender? Mano. É brasa, é firmeza. O que que a juventude de hoje tá fazendo? É, pô, mora, mora. presta atenção? Morou? Presta atenção? Morou? Mora. É isso aí. O que a juventude de hoje tá fazendo? Eu não vi isso. Ela pega essa frase que é do caralho que vocês falam e põe na música. Não significa que daqui a 30 anos... Ela fica meio datada, né? É. E não significa também que quando você tiver um filho, você quer que o seu filho canta. É do, do caralho. caralho. Uhum. É, a questão é só essa. Então, quando o pessoal entender que música necessariamente ela é uma expressão do sentimento do povo, você vai pensar, cara, mas essa música a minha avó vai cantar? Vai. Eu consigo ouvir essa música com a minha avó? Consigo. Eu consigo ouvir essa música com meu filho? Consigo. Puta, ela é para todos. Mas é difícil, eu é acho, isso. essa geração pensar Sacou? nisso, né, Tim? Porque <laughs> o, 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 nós estamos vivendo um mundo de muito, muito descartável, muito rápido. É. É, é, é o caso da internet, é tudo muito então, rápido. É porque... Eu acho que o cara, hoje em dia, ele não pensa muito. Será que o meu... Não é, pensa. Eu quero que se for. É, é isso. isso. É agora, o TikTok vai bombar. Tá bombando <laughs> o TikTok, é falar, ai, caralho, sim, sim. Vai, é isso. Aí, Entendeu? é por quê? Porque o jovem, hoje, ele tá tendo a liberdade de, poder, através do celular, da internet... O estúdio que a gente sonhava em chegar, está na mão dele através do celular. Ah. Ele faz a música ali. E ele não tem uma figura que é muito importante para a questão de critério de música, que é o produtor. Hoje em dia, os músicos se produzem, se autoproduzem. É isso que acontece. Essa que é a diferença. Então, você faz um sucesso momentâneo para um público momentâneo. Uhum. Porque quando você está com 23 anos, aquela música é a música da balada. Mas quando você está com 27, 29 e você casa... Você, não, você tem vergonha de mostrar pro seu filho qual era a música que você ouvia. Uhum. Então a música não, não, não vai passar de um ciclo. Uhum. Uhum. É só isso. Não linka, né? Não linka. Mas aí vocês, visão, Mas vocês, né? na época de vocês, tinham que procurar jeitos de falar o que queria falar. Sim. Tipo, bobocado. Um Aquela é. música. Eu peguei a visão, viu, mano? É, né? <laughs> Exatamente. Tá, né? Boa. Boa. Você entendeu? O que, que é, é Tana Jura? uma é. formiguinha, né? A gente a não podia falar assim, mano, que é bunduda, mano. <laughs> Não podia. A gente não podia. Então a gente. Tana! tana Aí veio. Aí vem bom, mano, Aí veio o Aí veio o pessoal da Bahia que já. <laughs> mexe a bundinha pro lado, <laughs> a bundinha pro outro. Eles já falavam. Já Entenda falaram. que nos anos 90, bundinha. Pode. Bundinha pódio, era palavrão. É. Palavrão. Tem que entender isso. Eles quebraram para falar bundinha? Porra. Tava que demais. Isso? Tem coragem palavra, de falar a palavra, palavra bundinha. O que pra vocês hoje é bom. bom dia, hoje vocês é, falam cu com uma natureza. Fala. Né? Vocês falam a, a coisa. Cucu, é. A palavra cu. Oh, pra nós, que? se isso aí surgisse, é, é pra sair na mão. É, vocês hoje, ó. Os moleques o, o, o moleque amigos do, do, dos de Paula, assim que me vê, eles. Porra, tio, cuzão senhor é da hora, tio! É, porra, aí eu fico, porra é, tio, viado sur é da Porra, viado Porra, tio, viado Eu falo, cara, zão, cuzão! Você é foda, cuzão! Você tá me elogiando! Você tá me elogiando! Eu tenho que ressignificar! Certo? A gente tem que ressignificar! Tem, mano! Pra não levar pro outro lado! Imagina o cara falar cuzão meu Deus ô, do o céu. cachorrão que era meu músico, ele se mordeu com o cara, o cara, pô, foi... trocando ideia com ele, porra, cuzão, ô aviado, poço, tá ligado? Ele falou, mano, pera tá um mentir, pouquinho, tá mentir, ah, é isso. É isso. É isso. Chegou outro cara e falou: meu, esse maluco aqui tá me chamando é. de cuzão o tempo todo, de é. viado o tempo todo, fala que Já ah, falou, ah, meu, já troca uma ideia com ele, Que senão eu vou quebrar meu violão na cabeça dele. É. Ah, naquele dia tinha isso. Mano, mano, isso é verdade. Essa... O vai tomar no <laughs> cu na rua dava confusão, né? Isso, vai tomar no cu era a pior coisa que tem, mano. Você é louco? Não. Não. Tirando o filho da puta, não. isso aí não é nem, acho... nem, nem não. quando era música. Hoje os caras falam isso na música. É. Os caras põem numa música. É, o Thiaguinho é. gravou. É, não, o Thiaguinho não foi o jeito moleque. Né? Nanana, jeito nananana, Você é foda. Nananana, e vai me levar. Quando eu vi isso, que é, que é dois mil já, né? É são dois, dois mil. Falei, é foda, dois mil. Pô, já é a influência do funk, já tem a liberdade de poder já falar a liberdade coisa aqui. De... É. Que a gente não pode falar. Mas isso... Ó... Eu entendo a linguagem hoje em é. dia. Mas eu até hoje, um... quando eu vejo um palavrãozinho numa, numa música, eu fico, caralho, é, soltou um porra, soltou um foda, é, é, isso, é, é diferente E mesmo. bem por isso mesmo, não é, não é um fato de você ser muito conservador, de ser é, certo, não, não é isso. É não porque, não tem nem como, mas... como é que você vai cantar essa música, uma, como é que uma criança de 3, 4 anos vai falar essa mesma palavra? Ela vai naturalizar isso então. Você está disposto ao seu filho naturalizar isso? Uhum. É só essa a questão. Por isso que deu acho que uma treta, né? Quando o Rodriguinho falou o negócio da música da Ludmilla, uhum. lá, porque a Ludmilla fala os negócios de pau na cara, de não sei o que na cara <laughs> e tal. E o Rodrigo bom, é geracional, mano. Uhum. Geracional. Não é porque ele não gosta dela, é muito pelo contrário. Mas aí também é o lance de entender que também hoje em dia é assim. É, hoje em dia é, é assim. É. Quem vai, vai. A gente quer daquela geração lá de trás, a gente tem que se reciclar e entender. E entender que, Saber pa... que, tem entender essa que parada. o papo que rola hoje em dia é esse daí é o, o respeito, respeito mais, né? se morder querer pegar um, o momento da nova bater geração. um bater outro não tem como, Cara, jamais. Muito chave, muito chave. Ó, eu tô muito ansioso agora para vocês soltarem a agenda, tá. para vocês soltar os as divulgações. Sigam eles nas redes sociais. Samba provo... 90 graus. Samba 90 é, graus, Samba 90 porque 90 provavelmente graus. vai sair tudo lá. Tudo, tudo, tudo. E eu queria saber se vocês gostaram de trocar essa ideia com nós, irmão. Puta do <laughs> é céu. Pode ir pá, irmão. Isso mesmo. Ó, onde eu souber que tá tendo samba de vocês, eu vou encostar, mano. Pelo amor Pode de encostar. Deus, se mano. quiser ir hoje, tem hoje. Aonde? Já lá no Quintal do Espeto, Unidade Santana estaria lá fazendo. Vou fazer, né? fazer lá, hoje? lá hoje. Parece que não, não sei é. se pá. É... Quinta-feira e Osana. Quinta-feira quinta, tá vendo aí seu, seu, seu o quê? Tanso. É, era é, é, é quinta-feira. Eu sou de Osasco, quinta-feira vai tocar em Osasco Vai ter Osascão? Ah. Isso mesmo, mano. aí, mas, ó, ó. Mas, ó pode ir puderem, vai lá na segunda curtir com a gente. Na segunda-feira. Tem uma cervejinha lá. Tem. Não, a pode. Gente... não pode cerveja no samba. Não é, pode, não. Não, tem. sim, tem sim. Proibido, tem. proibido, proibido, proibido. Meu mano, meu mano que é mó fã, né? Hum. É, porque os caras é o seguinte: oh, você vai estar no ponto pra onde eu vou? Eu posso levar lá um negócio pros caras? Eu sou mó fã dos caras. Foi o quê? Ele lançou uma linha de bebida, de gin, de não é. sei o quê e tal. Aí trouxe para vocês aí o Marco. Oh, que Aí, ó. E, e... Assim. muita gente, muita gente que Basta. sabia que a gente vinha, sim, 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 já queria dar multa. Se deixasse, mano, é. Você estava lascado aqui hoje. É? Né? Muito... Pô, posso ir? Não, cara, não pode ir, cara. <laughs> Com porque certeza, vocês ó. são, Ei, Neto. hoje, o, o sonho que a gente tinha de ir na Globo para mostrar nosso é. trampo, é o que vocês são hoje aqui. Hoje, é. pra molecada que pra tá todo mundo, começando ou né? Faz. fazendo alguma coisa. Eu, eu, eu percebi isso pelo, pelo Sim. Dudu. Sim. O Dudu ligou hoje e falou: pai. Você nem sabe onde você tá indo, mano. Você não tem noção. <laughs> Pô, mano, eu vou lá, os caras são da nossa... Da... É. Não, pai, você tá marcando. Você tá marcando, você não os tá entendendo. Onde? Top pai, do... Lembra quando vocês iam? Ele falou: Lembra quando vocês iam no Faustão? Sim. É onde o senhor tá indo hoje, é. pai. Pra gente, na da xuxa, questão digital, Gugu, é isso. isso Aê, caralho. É, caralho. Dudu, é vocês. beijo, Dudu. É isso aí. Vocês é que tem que saber o que vocês representam. E bacana. a resposta, né, é Costa? E a responsa, o papo isso aqui que vocês trocam é, é. É, é muito bacana. Pro bem pro mal, né, mano? Pro bem pro mal. Por isso tem que tomar cuidado, E que a gente já Deixou bem esclarecido o lance do Krigor, né? O então a gente deve estar tá perguntando, pô, cadê o Crigão? Cadê isso? Cadê aqui? Tá se recuperando. Está se recuperando, a Deus, daqui a, a pouquinho ele vai estar tá aí fazendo show. Que nem você falou, domingo agora ele já vai estar tá trabalhando. Começa a agenda dele já. já começa a agenda Não, dele. Não, e vocês voltam aqui quando vocês quiserem. Tá, a gente agradece Pelo de, amor de, Deus. de coração mesmo. É, é você viu uma negrada cantando aqui embaixo temporal? Você já <laughs> sabe quem é. Cara. <laughs> Até pode é, Os caras estão aí. Vocês é. <laughs> vão fazer show hoje, hoje? Hoje, hoje? Hoje eu vou em Guarulhos assistir os. O Cilhão? Sim. Coisa boa. Você faz hoje o, o... Hoje eu faço o Quintal do o, Espeto, Unidade Santana. Encostem, é, quem puder. É, é quem puder faz chegar lá um e... Faz o um favor, eu vou falar pra você. <laughs> é, Streaming legal, Spotify, foda. Vai ao show. Vai ao show. Faz diferença, entendeu? É vai, outra vai ser, porque coisa, bem, outra o, swing. Ali, o, eu, que nem, eu tô ansioso, cara. Vai ter o show do Djavan. Eu nunca fui no show do Djavan, vai ser Meu em maio. Deus, eu, já fui, eu já fui. Pelo fui. amor de Deus. Meu Deus. Vai ter agora, em maio. É foda, né? Eu vou no é Eu nunca vi o Djavan de e, perto. E, o show do eu, Djavan eu já é muito foda. Eu nunca é vi assim o Djavan eu já tô assim ansioso. Gente viu... E outra coisa, Nossa. eu comprei pista porque eu não quero ficar em camarote. É <laughs> como se tá eu tivesse ali, paz. Cantando, ele acha que ele vai ter paz. Cantando, tirando ah, o Dá paz pro Márcio. Ah, vai de bonézinho vai tomar Django. Não, vou com a minha cara no e com a minha coragem A gente viu o Djavan no Rock in Rio Ele tava dançando no palco cantando. E a roupinha dele? Combinando o que negrão. Parecia um trapstar. É, meu. É né? Cara? Ele é Gerais, geração, né? Geração, cara, geração. cara, eu preciso ir lá ver é. esse cara, meu. Preciso vai, ir lá você ver não vai se arrepender. Preciso Meus ir irmãos, estou ir muito feliz que vocês colaram, de verdade. Sigam ele em todas as redes sociais. Siga também o Instagram do projeto, tá aí na descrição, certo? Samba, 90, Samba 90, graus, 90 graus. E vamos embora. Colem no show e é capaz de você encontrar eu e o Mítico lá. Ainda, ah, né? com certeza. <laughs> Tomando uma. Vocês querem falar uma coisa antes da gente ir embora? Tá Acho que é tudo é bem esclarecido né? já. Pra tá agradecer. tudo certo, então, tudo lindo. Vocês. Agradecer, agradecer todos. a, a gente aprendeu audiência a, a respeitar e admirar vocês. Não, não, cara, obrigado tá, pelas bom, palavras, Natinho. Você foi um fofo. É. Netinho, né, volta com o dia de príncipe. <laughs> <laughs> volta! Eu queria, mano, eu queria muito fazer meus cabelos. Comprar roupa, dar de limonzinho! <laughs> vai falar que você vai ah, assistir e ficava caralho. Você é louco, mano. Nessa irmã tem que ir, mano. Pelo menos minha irmã. Eu assisti e chorava. Falei, pô, se não. tem teve uma vez que eu chorei chorar, Chora! Chora! Caralho, que emocionante, A gente da nossa gente, né? Domingo Domingo da gente. Ligar, falar, pô, Neto. Porra. Pô, pega mais leve, meu irmão. Pô, eu tá cheiro, muito ó, forte. Tô né? aqui em casa chorando pra caramba, meu irmãozinho. Faz comigo, não. não Sextou, não, tipo, aqui, já, já não como é que é, né? Volta, volta com. Volta. Tchau, gente. Boa sexta-feira. Vamos é. capar o guri pra não Valeu. pegar micóbio E é isso. Tchau. Dignidade é. já. É nóis. É nossa. isso, vambora. É. Valeu. Caraca, que.